Está reaberta a sessão. Presidência saúda a todas e todos. Na verdade, não é nem saudar, nem saudar, não é isso? Mas agradecer a presença dos deputados Marta Rocha, Luiz Paulo, Carlos Macedo, Célia, Eliomar, que estiveram conosco há pouco no Colégio de Líderes, e com a anuência do Colégio de Líderes, nós vamos realizar agora a primeira sessão extraordinária do dia, que é a resolução que tomamos no Colégio de Líderes. Queria, deputado Samuel, deputado Bebeto, Daniel Librelon, eu pedi para disponibilizar o substitutivo no grupo dos parlamentares. Deputado Fábio Silva. Então vamos à primeira sessão extraordinária do dia, 6 de abril, em regime de urgência, em discussão única, projeto de lei 5755 de 22, de autoria do deputado Eliomar Coelho, que destina recursos do Fundo Especial da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro aos municípios de Paraty e Angra, pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Assuntos Municipais e Desenvolvimento Regional, de Defesa Civil e da Mesa Diretora. Deputado Márcio Pacheco, pela Comissão de Constituição e Justiça. Presidente. Deputado Eliomar. Não, eu faria uma solicitação que eu gostaria que constasse o nome da deputada Célia Jordão, também como coautora desse original. Ok. Vamos abrir, se Vossa Excelência permitir, aos demais parlamentares. Deputado Luiz Paulo, pela Comissão de Constituição e Justiça. PL 5755. De 22, chama a Célia, desta semana, inclusive, de autoria do deputado Eliomar Coelho, que destina recursos do Fundo Especial da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro aos municípios de Paraty e Angra dos Reis, que sofreram calamidade pública, senhor presidente. É necessário frisar que é pela calamidade pública. Então, o parecer, senhor presidente, é pela constitucionalidade, com emendas, optando por substitutivo e pedindo a Vossa Excelência a forma final de redação. Então, só para ficar claro, esse substitutivo com emenda é para incluir, além de Angra, além de Paraty, incluir Barra do Piraí, Belfor Roxo, Cachoeira do Macacu, Mangaratiba, Mesquita, Miguel Pereira, Nova Iguaçu, Paraíba do Sul, Rio Claro, Santa Maria Madalena, São Francisco de Itabapuana, São João da Barra, São Sebastião do Alto, Trajano de Moraes e Trajano de Moraes. Está certo? Certo. E a outra emenda é dizendo que todos os municípios são objetos de calamidade pública, senhor. E situação de emergência. Situação de emergência reconhecida pelo governo do Estado. Querido, mas já no caput dizendo isso. Ok. Pela Comissão de Assuntos Municipais e Desenvolvimento Regional, o deputado Carlos Macedo. Senhor presidente, obviamente que sou favorável pela comissão. Pela Comissão de Defesa Civil, deputado Rosenberg Reis. Deputado Rosenberg Reis. Deputado Subtenente Bernardo. Deputado Subtenente Bernardo. Deputado Marcos Miller. Deputado Marcos Miller. Deputada Tia Ju. Deputado Alexandre Knoploch. Deputado Rodrigo Amorim. Deputado Daniel Librelon.
Eu queria, aqui, não sei se todos já sabem, mas a tia Ju, hoje indo para Friburgo, teve um incidente no automóvel, teve um acidente. Está tudo bem, parece que o esposo freou uma escoriação, o motorista. Oi? Daniel Librelon. Mas tudo tranquilo. Presidência designa relator, deputado Márcio Pacheco. Parecer é favorável, senhor presidente. Pela mesa diretora, deputado Samuel Malafaia. Deputado Samuel Malafaia. Favorável. Com os pareceres favorável, emitidos em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, substitutivo da CCJ conforme a final de redação que a presidência defere. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai autógrafo. Nada mais a tratar na primeira sessão extraordinária do dia, mesmo está encerrada. Diria aos presentes possam fazer chegar à presidência os decretos reconhecidos para que a gente possa ainda hoje fazer um remanejamento publicado amanhã no Diário Oficial do orçamento e poder, possivelmente, pagamento seja efetuado no dia de amanhã, logicamente, se todos os municípios enviarem os dados bancários, os dados da Prefeitura, para que a gente possa fazer o pagamento. Está encerrada a primeira sessão extraordinária do dia. Senhor presidente, deputado Carlos Macedo... Ah, não, vamos abrir para... Não, mas ele colocou que hoje é dia da atividade física e nos desafiou lhe acompanhar pela escada até o 28º andar. E eu disse a ele que, sendo acompanhando Vossa Excelência, apesar dos meus 76 anos, eu aceito o desafio. Vamos embora. Já, já. Então está encerrada a sessão. Boa tarde a todos e todas, deputados e deputadas. Está reaberta a sessão. Quero parabenizar todo o plenário e, na pessoa do líder, nosso líder Márcio Pacheco, o nosso presidente, pela grande iniciativa desse parlamento da ajuda financeira a todos os municípios afetados pela emergência, calamidade pública de muita valia, inclusive os últimos municípios acordados no Colégio de Líderes, e agradecer em nome também do deputado Luiz Paulo toda a compreensão, viu, deputado Luiz Paulo? Toda a ajuda, tá, da Marta Rocha, Renata Souza, Leomar Coelho, todos, Valdec, todos que estavam presentes, deputado Canela, deputado Márcio Pacheco, deputado Fábio Silva, todos que se empenharam e chegaram a um bom termo de uma composição para que todos os municípios pudessem ser contemplados e ajudados de uma forma mais rápida, deputado Fábio Silva. É uma honra ter Vossa Excelência no plenário. Deputado Canela. Senhor presidente, só rapidamente, eu quero agradecer aos meus pares, todos os deputados, pela condução, foi conduzido hoje a líder do União Brasil, esse maior partido do Brasil. Então, para mim, falar para os deputados é uma honra liderar o partido aqui na Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. Obrigado a todos. É um prazer, deputado, ter Vossa Excelência na liderança. Não sei se vai ter, senhor presidente, declaração de voto, mas, de qualquer maneira... Uma declaração de voto, perfeitamente, deputado. Muito obrigada. Senhor presidente, acho que foi muito importante essa casa fazer uso dos recursos que tem economizado para justamente ajudar a população do Estado do Rio de Janeiro, que vive uma situação completamente absurda. São municípios, alguns menores, outros maiores, mas que demandam ali de uma ação emergencial, seja do governo do Estado, seja das prefeituras. Então, essas chuvas que vieram, enfim, de um modo muito inesperado, a gente precisa notar que, obviamente, a quantidade de chuva não pode ser também não esperada, né, nesse sentido, porque a gente precisa de ações de prevenção, então que esses recursos que a Assembleia Legislativa está contribuindo hoje para esses municípios também possam ser aplicados em prevenção,
já que, diante de muitas pessoas mortas, e aqui também me solidarizar com as famílias que perderam seus entes queridos nessas últimas tragédias, mas que também precisamos ter uma ação preventiva, porque, afinal de contas, chover, a gente sabe que vai chover. Agora, qual é a ação que os municípios e o Estado precisam ter para que os danos causados, os impactos, sejam sentidos de maneira mais branda pela população? Afinal de contas, perder entes queridos, perder familiares, enfim, é algo não só lamentável, mas que depende também de uma ação mais contundente do poder público para evitar essas grandes tragédias. Então, a Assembleia Legislativa, novamente, dá respostas para aqueles e aquelas que vivem hoje a situação de calamidade e emergência que os municípios do Rio de Janeiro estão vivendo no dia de hoje. Muito obrigada, obrigado, presidente. Antes de passar a palavra ao deputado Luiz Paulo, depois ao deputado Valdec, só quero também fazer mais um registro. Deputada Célia Jordão também estava participando do Colégio de Líderes, fazendo a defesa da intervenção da ajuda aos municípios, junto com o deputado Eliomar Coelho, do sul do estado, e o deputado Marcelo Cabeleireiro, defendendo também o apoiamento desses recursos, e ao deputado André Correia, que trouxe também alguns municípios, a solicitação de alguns municípios que tinham demandado. Com a palavra, o deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, deputado Jair Bittencourt, Vossa Excelência, como vice-presidente da Assembleia Legislativa, líder do Noroeste Fluminense, da bancada do Noroeste Fluminense, como membro efetivo da maior bancada da Assembleia Legislativa, que é do PL, liderado pelo deputado Márcio Canella, que acabou anunciando... Não, União Brasil, pô. A União Brasil, desculpe. Será, deputado? Deputado doutor Serginho. Segunda maior bancada dele, 11 deputados. Eu queria fazer duas solicitações a Vossa Excelência. A primeira é que, desde a tragédia de 2011, esta casa, por proposta da CPI, que levantou as causas da tragédia, aprovou um projeto de lei que teve assim, nasceu de uma ideia do deputado Newton Salomão, que era deputado à época de Teresópolis, né, no sentido de criar um fundo para as emergências de qualquer sorte, mas principalmente as climáticas. Na seguinte situação, o município fazia uma poupança botando uma unidade de moeda. Aí teve a calamidade, ele quer sacar. Na hora que ele fosse sacar, o Estado, senhor presidente, entrava com 3 unidades. Então, o que eu quero solicitar, Vossa Excelência? Já falei com o deputado André Siciliano. Será muito importante que a gente dê consequência esse ano, criando na lei orçamentária, etc., para que essa poupança possa acontecer, porque tragédias como essa vão continuar a acontecer. Então, o cara tem um fundo que, na hora da emergência, ele corre lá. Se ele tem um colocado, o Estado vai botar 3, e ele sai com 4 do fundo. Então, essa era a primeira solicitação a Vossa Excelência. Segundo, não é uma solicitação, porque só vou ter tempo de encaminhar no final do dia, amanhã de manhã. A bancada do PSD se reuniu hoje, às 13 horas, e elegeu como líder esse que vos fala, e como vice-líder a deputada Lucinha e o deputado Ferreirinha. Muito obrigado, senhor presidente. Parabéns, deputado Luiz Paulo. É uma honra também para essa casa ter Vossa Excelência na liderança de qualquer partido que seja, ainda mais o PSD, um partido nacional, um partido de muita expectativa e referência. Com a palavra, deputado Valdec. Presidente,
Senhor então, presidente. Só um minutinho, vou passar a palavra ao deputado Valdec, depois nós vamos proceder a uma votação, depois voltamos a declarar os votos. Então, Fábio Silva vai ficar depois do Valdec. 30 segundos, hein, deputado? Senão o presidente puxa o seu orelho. 32. 44. Senhor presidente, eu queria fazer também esta declaração, deputado Jair Bittencourt, porque a Assembleia Legislativa tem demonstrado em diferentes episódios sensibilidade para contribuir no enfrentamento dessas situações dramáticas enfrentadas pelas populações dos nossos diferentes municípios. No sábado, eu tive a oportunidade de falar pela manhã com a deputada Célia Jordão, por telefone, com o deputado André Siciliano, que estava, na hora que eu telefonei para ele, em Nova Iguaçu, em reunião com o prefeito de Nova Iguaçu, também tratando das inundações que afetaram aquele município. Me lembro muito vivamente, como permanentemente, mantive diálogo com Vossa Excelência, presidente Jair Bittencourt, em inúmeras oportunidades, tratando das questões do noroeste do Estado. Então, a Assembleia tem sido exemplar. É bom que se diga que esse projeto hoje aqui, com a ajuda a esses municípios, de médio porte, de pequeno porte, praticamente todos os recursos do fundo da LES disponíveis estão sendo destinados a esse tipo de ação. Agora, o que... Falar o valor, presidente. 55 milhões de reais. O presidente André Siciliano disse que nós dispunhamos hoje de 56 milhões do fundo da LES. Então, dos 56, Canela, 55. Então, é um gesto largo, muito largo da Assembleia Legislativa, que demonstra sensibilidade e compromisso com o povo do Estado. Agora, o que eu quero ressaltar é que esses auxílios emergenciais são muito importantes para a maioria dos municípios do Rio de Janeiro, Jair. Vossa Excelência conhece bem o Estado. Para a maioria dos municípios, fazem enorme diferença, que são municípios que vivem na maior dificuldade para equilibrar suas contas. Então, um município de pequeno porte, município de médio porte, recebe uma ajuda de 2, 2,5, 5 milhões, faz enorme diferença para as ações assistenciais, para as ações emergenciais de infraestrutura. Então, isso é muito importante. O que eu quero, porém, ressaltar para concluir, deputado Fábio Silva, é que é preciso ter investimento estruturante. Porque isso que nós estamos fazendo aqui é muito importante, mas é para aplacar o sofrimento, para mitigar a dor. O que a gente precisa garantir é investimento estruturante em contenção de encosta, em habitação popular, em infraestrutura. E sempre fica a pergunta, e vou concluir, são 17 bilhões no Pacto RJ, o que que o governo programou para investimento estruturante nesses municípios que sofrem ano após ano com as enchentes, sofrem porque não tem alternativa de fazer as contenções de encostas, não tem alternativa de implementar programa de habitação de interesse social. Então, fica a pergunta, porque uma coisa é a emergência, e ela tem toda a importância e tem o seu lugar. Uma outra coisa é o investimento de longo prazo, e o governo do Estado e o governo federal têm que dar a sua resposta. Obrigado, deputado Valdec. Deputado Fábio, pedi celeridade realmente, Vossa Excelência. Se precisar de mais tempo, depois a gente... Eu vou falar 44 segundos. Perfeitamente. Que é justamente o número do União Brasil. Perfeitamente. Pode ser? Com muito orgulho. Pode cronometrar aí. Queria apenas dizer da minha alegria estar fazendo parte hoje do quadro do União Brasil, cumprimentar o nosso líder recém-eleito, Márcio Canella, está aqui. Quero dizer que é uma alegria muito grande ter Vossa Excelência como líder e desejo que Deus esteja iluminando seu caminho e intuindo seus passos à frente da liderança do União Brasil, o maior partido do Brasil. Dizer também da minha alegria em estar fazendo parte com meus novos pares do quadro do União, com a deputada Alana Passos, deputado Brazão, Bruno Dauari, Felipe Soares, Franciane Mota, Luiz Martins, Marcos Miller, Marcelo Dino, Márcio Canella, como eu já falei, e Thiago Pampolha. E dizer também, presidente, rapidamente para finalizar, eu fui líder do Democratas durante 3 anos. O Democratas foi o melhor partido que eu já fiz parte, já fui parte dos quadros ao longo dos meus 20 anos como deputado estadual, fui líder desse partido, foi o melhor partido que eu já fiz parte. Agora, com a fusão do Democratas com o PSL, eu tenho certeza que o União Brasil vai ser melhor ainda do que foi o DEM, há pouco tempo atrás, o Democratas. Que Deus abençoe a todos. Muito obrigado, senhor presidente, pela oportunidade. Parabéns, deputado Fábio Silva, parabéns, deputado Canella, pela liderança. Queria submeter ao plenário a inversão de pauta, passar como primeira matéria da pauta o processo...
número 2 de 2022. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Anuncio. Mensagem 02 de 22, de autoria do Poder Executivo, que indica o senhor José Antônio de Mello Portela Filho para exercer o mandato de 4 anos em substituição a José Carlos dos Santos Araújo como conselheiro da Agência Reguladora de Energia e Saneamento Básico do Estado do Rio de Janeiro, AGENERSA. Parecer da Comissão de Normas Internas e Proposições, Normas Internas e Proposições Externas é favorável. Relator, deputado Sérgio Fernandes. Em discussão. Solicito o nobre deputado que leia o parecer. Aí você já fala que... Verti, já está aprovado, já estava... Leio o relator, parecer do... Não, relator não, Sérgio Fernandes, mas a verdade é o secretário dele aqui, não, Marco Milho. Não, o deputado Marco Milho não está, não podemos nomear alguém pra, em ofício. Leio o deputado Márcio Pacheco. Deputado Márcio Pacheco, para ler o relatório do... Leio o parecer do deputado Sérgio Fernandes. Alô. Parecer do relator. Com base no artigo 7º da Lei Estadual 4556 do MI5, que dispõe sobre a criação e o funcionamento da Agência Reguladora de Energia e Saneamento Básico do Estado do Rio de Janeiro, a AGENERSA, assim como previsto pelo artigo 242 do Regimento Interno dessa Casa, foi encaminhada a essa comissão a mensagem número 02/2022, através da qual é indicado o nome do senhor José Antônio de Mello Portela Filho para o cargo de conselheiro da AGENERSA para fins de arguição pública e emissão de parecer. Neste ínterim, considerando o currículo do indicado, que possui mais de 30 anos de vida pública, com atuação em diversas áreas, bem como a sua performance na arguição pública realizada por essa comissão, demonstrando conhecimento sobre os temas inerentes às atividades do cargo pretendido, é possível concluir que o indicado cumpre os requisitos elencados pelo parágrafo 1º e incisos do artigo 7º da Lei 4556/2005, abaixo transcrito. Parágrafo 1º. Os conselheiros deverão satisfazer simultaneamente as seguintes condições. 1. Ser brasileiro. 2. Possuir ilibada reputação e insuspeita idoneidade moral. 3. Ter notável saber jurídico ou econômico ou de administração ou técnico em área específica, sujeita ao exercício do poder regulatório da AGENERSA, evidenciado por experiência profissional compatível por prazo superior a 10 anos. 4. Não participar como sócio acionista ou cotista de capital de empresa submetida efetiva ou potencialmente à jurisdição da AGENERSA. 5. Não ser cônjuge, companheiro ou parente consanguíneo ou afim, em linha reta ou colateral, até terceiro grau, de dirigente, administrador ou conselheiro de empresas submetidas efetiva ou potencialmente à jurisdição da AGENERSA, ou com pessoa que detenha mais de 1% de seu capital. Diante do exposto, meu parecer é favorável à mensagem 02 de 2022, que indica o nome do senhor José Antônio de Mello Portela Filho para exercer o mandato de conselheiro da AGENERSA pelo período de 4 anos, em substituição ao senhor José Carlos dos Santos Araújo, Sala das Comissões, 31 de março de 2022. Relator, deputado Sérgio Fernandes. Solicito ao nobre deputado Márcio Pacheco fazer a chamada nominal. E o deputado, se solicitar, o deputado vem ao microfone para fazer a votação, que tem que ser nominal. Tem encaminhamento ou na hora da votação, senhor presidente? Não. Encaminhamento? Depois não. Eu estou perguntando se tem encaminhamento pela bancada ou só... Encaminhamento, discussão, ou se na hora da votação... Porque eu queria aqui dar um pode recado para a bancada. Vossa Excelência, pode fazer um encaminhamento. As lideranças que quiserem fazer um encaminhamento, te pede aí para fazer um encaminhamento mais breve, mas que todos façam o encaminhamento das bancadas.
Brevemente, acatando o deputado Luiz Paulo, se Vossa Excelência concordar, sugestão do deputado Mink, 2 minutos de encaminhamento para cada... Perfeitamente. Senhor presidente, eu tive oportunidade de participar da sabatina na comissão de normas e tive a oportunidade de conversar com um candidato. Trata-se de um engenheiro do metrô, com matrícula no Estado, que tem em seu currículo uma experiência bastante ampla, inclusive em orçamento público e infraestrutura. Então, o que eu estou querendo dizer com isso, que a qualificação técnica para o cargo, ele a possui. Ele a possui. Nós fomos eleitos hoje líderes da bancada. Nós temos uma posição histórica, e é isso que eu queria esclarecer, contrário a ter duas agências e a forma de escolha dos candidatos. A gente preparou aqui um projeto que durou um ano, que Vossa Excelência sabe bem, unificando essas agências, e a escolha era por currículo, depois do currículo lista tríplice, depois da lista tríplice sabatina, e aí a escolha. Então, não teria mais o quem indica essas coisas todas. Virou lei, mas o governador, então, hoje cassado, Wilson Witzel, fez uma representação de vice de iniciativa e derrubou na justiça. Então, concomitantemente, já falei com o deputado Valdec, com o deputado Mink, com o deputado Luiz Martins, enfim, aqueles que trabalharam naquela comissão, nós estamos reapresentando hoje no protocolo o projeto que era a lei, com o caráter autorizativo, para não ter vício. E, sob o ponto de vista da bancada do PSD, esta é uma questão que fica ao arbítrio dos senhores deputados votarem conforme desejarem. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Luiz Paulo. Para encaminhar, deputada Renata Souza, pelo PSOL. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, a nossa bancada teve a oportunidade de analisar o currículo do candidato e vimos que é um currículo que tem uma monta para diversas áreas, é um engenheiro que tem um currículo qualificado, mas infelizmente podemos notar que na formação do candidato falta experiência direta nas áreas indicadas em energia e saneamento básico. E, a partir da descrição do seu currículo também, observamos que as principais experiências são em gestão de transporte, concessão de transporte público, obras públicas e orçamento também. Então, trata-se, sim, de uma pessoa qualificada, mas que não na área de atuação que a Gernesa exigiria. É importante dizer que, segundo o artigo 7º da Lei 4.556 de 2005, que regulamenta o funcionamento da Gernesa, uma das condições para ser conselheiro é exatamente ter notável saber jurídico e econômico ou de administração ou técnico em área específica sujeito ao exercício do poder regulatório da Gernesa, evidenciando assim, por experiência profissional, compatível por prazo superior a 10 anos. Então, nesse sentido, indicamos pela liderança do PSOL o voto por abstenção, já que a formação do candidato não tem a experiência profissional na área específica sujeita ao poder regulatório da Gernesa. Então, nesse sentido, encaminho o voto por abstenção da bancada do PSOL. Para encaminhar, pelo PSB, deputado Carlos Mink. Presidente, um prazer vê-lo aí. Sei do apreço de Vossa Excelência pela agricultura orgânica. Tive a oportunidade de provar o seu café orgânico de alta qualidade. Parabéns. Eu queria encaminhar pelo PSB a mensagem 2 de 2022, que indica o senhor José Antônio Melo Portela para
à Agenersa. A minha fala é semelhante à fala do meu camarada Luiz Paulo Correia, pelo seguinte. Eu, com o Luiz Paulo, estive à frente da comissão especial presidida pelo deputado Conte Bittencourt, não é, Luiz Paulo? Do qual o Luiz Paulo era vice-presidente e eu era relator. Nós trabalhamos um ano. Durante um ano, nós ouvimos presidentes das agências nacionais, procuradores, FGV, estudiosos, de outros países, inclusive. Fizemos um projeto de lei de 98 artigos, que hoje o deputado Luiz Paulo reapresenta como autorizativo. O que aconteceu com esse projeto, presidente? O governador vetou, nós derrubamos o veto, virou lei, e o governador questionou na justiça. E questionou não quanto ao mérito, mas quanto se nós poderíamos ou não, a Assembleia, ter essa iniciativa. Por isso, nós reapresentamos hoje sobre a forma autorizativa. Em relação especificamente ao senhor José Antônio de Mello, eu não participei da oitiva, mas o Luiz Paulo e outros companheiros nossos participaram e comprovaram que o senhor José Antônio de Mello é um técnico competente, de origem do metrô, conhece a questão técnica. Mas, como nós somos fiéis àquela lei que a gente aprovou, depois de uma comissão que funcionou um ano, e nós queremos que a agência tenha uma série de normas, que a agência tenha assento dos usuários, né, Luiz Paulo? Que na agência tenha assento os usuários dos serviços, que haja metas por desempenho, por exemplo, que haja meios independentes para garantir que ela não seja um penduricalho do Poder Executivo. Por isso, o voto do PSB, respeitada a competência do senhor José Antônio Portela Filho, é pela abstenção. E nós subscrevemos com o deputado Luiz Paulo o projeto que nós já tínhamos apresentado há quantos anos atrás? Luiz Paulo, uns 3 anos atrás, ou 4, antes da pandemia, 4 anos atrás, pelo menos. Então, essa é a nossa posição, por uma agência mais forte, mais independente, mais autônoma, com critério por desempenho, assento dos usuários e sem ser, digamos assim, controlada pelo Poder Executivo. Por isso, nosso voto é pela abstenção, reconhecendo o mérito do indicado. Obrigado, deputado Carlos Mink. Agora convido o deputado Márcio Pacheco a fazer a leitura nominal dos senhores e senhoras deputados para proceder à votação. Obrigado, senhor presidente. Só um minuto, deputado. E quem estiver online pode votar acompanhando a sessão. Presidente, depois da votação, eu queria fazer a declaração de voto. Perfeitamente, deputado. Deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, deputado Jair Bittencourt. Inicio então a chamada dos senhores, nominal dos senhoras e senhores deputados. Deputada Adriana Baltazar. Deputada Alana Passos. Como vota? Se dirigindo ao microfone, por gentileza. Boa tarde a todos, eu me abstenho. Abstenção, um voto. Deputado Alexandre Freitas. Deputado Alexandre Kinoplock. Deputado Anderson Alexandre. Quem? Deputado Anderson Alexandre. Deputado Anderson Moraes. Deputado Anderson Moraes. Deputado presidente André Siciliano. Deputado André Siciliano. Deputado André Correia. André Correia. Deputado Bebeto. Abstenção, presidente.
Deputado Bebeto, abstenção. Duas abstenções. Deputado Brazão. Deputado Brazão. Deputado Bruno Dauaire. Deputado Bruno Dauaire. Deputado Márcio Pacheco. Presidente. Só uma licença, Vossa Excelência. Ninguém não teve, porque Vossa Excelência está lendo e fazendo o papel, das vezes, da secretaria. Quero corrigir aqui e pedir e comunicar à bancada do governo que o voto da base do governo é pela aprovação do nome do senhor José Carlos, viu? Obrigado. Deputado Carlos Macedo. Favorável à indicação. Um voto sim. Deputado Carlos Mink. Vossa Excelência encaminhou, mas precisa fazer o voto no microfone. Deputado olha, Carlos Mink. Eu vou fazer no microfone, mas olha lá o que está escrito. PSB A. Abstenção. Mas eu faço aqui. Meu voto é abstenção, conforme o meu encaminhamento. Nobre deputado ecoespiritual Márcio Pacheco. Obrigado, deputado. Deputada Célia Jordão. Voto sim. Deputado Chico Machado. Deputado Chico Machado. Deputado Chiquinho da Mangueira. Deputado Chiquinho da Mangueira. Deputado Coronel Jairo. Deputado Coronel Jairo. Deputado Coronel Salema. Voto favorável aí, comandante. Voto sim. Deputada Dani Monteiro. Bom, pelo menos dessa vez, para não dizer que a gente não faz algumas vênias, pelo menos dessa vez não foi um delegado, porque da última o governador mandou um delegado que eu acho que a competência e as habilidades que ele tem desenvolvidas era para prender hidrômetro ladrão, né? Porque não tem muito a ver com a área. Dessa vez o indicado ele tem formação em engenharia mecânica, foi subsecretário de obras, trabalhou com o metrô da região metropolitana, então acho que tem alguma experiência em cavar buracos grandes, talvez isso ajude para o caso do gás e do saneamento. Mas, no entanto, eu acho que ainda não é suficiente, ainda não dá conta dos problemas que a gente tem no nosso estado de zero saneamento básico. Municípios como São João de Meriti, por exemplo, têm mais de 80% do seu território não saneado, então é uma realidade muito aquém do que deveria ser, como também o abastecimento de gás na cidade, muitas vezes no estado, é perigoso, né? Vamos lembrar aí dos bueiros, não muitos anos atrás, que explodiam. Então, por isso, seguindo a orientação da nossa bancada e também da nossa liderança, o indicado ele não é totalmente estranho à área, mas não tem a competência necessária dos 10 anos de trabalho na área. Então, voto por coerência em abstenção. Abstenção. Deputado Daniel Librelon. Deputado Daniel Librelon. Deputado delegado Carlos Augusto. Boa tarde a todos e a todas. Queria elogiar a indicação. Dizer que eu acompanhei o currículo, tive a oportunidade de ler o currículo do indicado, fiquei muito surpreso positivamente, então meu voto é sim. Voto sim. Deputado Dionísio Lins. Deputado Dionísio Lins.
Deputado Dr. Deodalto. Deputado Dr. Deodalto. Deputado Dr. Serginho. Deputado Dr. Serginho. Deputado Eliomar Coelho. Deputado Eliomar Coelho. Tem que vir no microfone, deputado Eliomar. É porque os votos apontados são o encaminhamento da bancada, mas o voto precisa ser manifestado. Deputado Eliomar. Abstenção. Abstenção. Obrigado. Deputada enfermeira Rejane. Abstenção. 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 Deputado Eurico Júnior. Deputado Eurico Júnior. Deputado Fábio Silva. Presidente, presidente. Deputado Márcio Pacheco, o senhor isentou a indicação do Poder Executivo, correto? Confere? Confere, sim. Sim. Indicação de quem? Vossa Excelência até me perdoa estar fazendo essa pergunta, porque eu já me arrependi profundamente de um voto que eu proferi aqui para o conselheiro da Generza. Vossa Excelência falou que o indicado tem o apoio da base do governo, é isso? E queria pedir o apoio de Vossa Excelência também. Então tá bom, então voto favorável. Obrigado, presidente. Voto favorável. Fábio Silva, sim. Deputado Felipe Soares. Deputado Felipe Soares. Deputado Felipe Poubel. Deputado Felipe Poubel. Deputado Flávio Serafini. Pela ordem, senhor presidente. Deputado... Só um minuto para encaminhar para o líder da bancada. Deputado Canela. Encaminhar pelo União Brasil, voto sim. Deputado Flávio Serafini, como vota, mantém o voto da bancada. Senhor presidente, pelas razões que já foram expostas aqui do perfil técnico do indicado não ser voltado para a área que a gente está discutindo, que é da Generza, e também pelas divergências que temos com a política de saneamento do Estado, que se centrou na privatização e que tem deixado ainda no Estado... Presidente, então, mais uma vez reiterando que, considerando o perfil técnico do indicado, que embora seja uma pessoa com diversas qualificações, essas qualificações não são na área de atuação da Generza, e também por divergir do projeto para o saneamento do governo do Estado, que se centra na privatização da SEDAI, na privatização do acesso à água, da política de saneamento, que a gente diverge radicalmente, a água é um direito, tem que ter gestão pública, o nosso voto é pela abstenção. Abstenção. Deputada Franciane Mota. Deputada Franciane Mota. Deputado Giovanni Ratinho. Voto favorável, presidente. Deputado Gustavo Tutuca. Deputado Gustavo Tutuca. Deputado Gustavo Schmidt. Deputado Jair Bittencourt. Voto sim, deputado Márcio Pacheco. Deputado Jorge Felipe Neto. Deputado Jorge Felipe Neto. Deputado Léo Vieira. Deputado Léo Vieira. Deputada Lucinha. Abstenção. Deputada Lucinha, abstenção. Deputado Luiz Martins.
Deputado Luiz Martins. Deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, eu participei da audiência pública, acho o engenheiro do metrô habilitado para tal função, nunca deixo de externar a minha opinião, mas tenho uma posição política absolutamente contrária às duas agências e, principalmente, à forma de escolha dos conselheiros. Assim posto, ponderando as duas questões, estou votando pela abstenção. Abstenção. Deputado Marcelo Cabeleireiro. Deputado Marcelo Cabeleireiro. Deputado Marcelo Dino. Deputado Marcelo Dino. Deputado Márcio Canella. Oi, voto sim. Voto sim. Deputado Márcio Gualberto. Deputado Márcio Gualberto. Voto sim. Voto sim. Deputado Márcio Pacheco, voto sim. Deputado Marcos Abraão. Deputado Marcos Abraão. Deputado Marcos Miller. Deputado Marcos Miller. Deputado Marcos Vinícius. Deputada Marta Rocha. Presidente, eu desfruto do mesmo entendimento de outros colegas que a melhor dinâmica para a escolha dessas representações não é a escolha política, e sim a escolha técnica, quem sabe de um concurso público, de uma lista tríplice, com ampla oportunidade de conhecer a capacidade das pessoas que vão exercer esse cargo de tamanha relevância. Não vou fazer aqui nenhum juízo de valor sobre a qualificação do candidato, porque entendo que essa não é a melhor forma de escolha. Portanto, meu voto é pela abstenção. Deputada Marta, abstenção. Deputado Max Lemos. Deputado Max Lemos. Vota sim. Deputada Mônica Francisco. Presidente. Presidente Márcio Pacheco. O presidente é o deputado Jair Bittencourt. Não sei, Jair, quem é. Quem está falando aqui? Não sei. Deputado Marcelo Cabeleireiro, queria registrar meu voto sim aí, porque eu estou com problema. Presidente, abstenção. Por favor. Tá, Mônica Francisco, abstenção. Posso registrar o voto aqui, deputado, presidente? Marcelo Cabeleireiro. Marcelo Cabeleireiro. Voto sim. Deputado Noel de Carvalho. Deputado Noel de Carvalho. Deputado Pedro Ricardo. Deputado Renan Ferreirinha. Presidente, voto pela abstenção. Deputada Renata Souza. Senhor presidente, pelos argumentos já apresentados, quando indiquei o voto em abstenção, mantenho o voto por abstenção. Obrigado. Deputado Renato Zaca. Renato Zaca. Deputado Rodrigo Amorim. Presidente, eu, em primeiro lugar, gostaria de falar que, de fato, essa casa tem que ter autoridade para sabatinar, para o plenário decidir rumos importantes como esse de uma agência que tem uma missão importante no estado do Rio de Janeiro. Agora, eu faço aqui, declaro meu voto vai ser sim, mas eu faço aqui
uma pequena observação. Eu não fui procurado por esse cidadão que está sendo agora julgado por nós. Não fui procurado, Zé Antônio. Tenho a impressão também que não procurou nenhum ou muitos dos colegas dessa casa. A gente tem que parar com a cultura de achar que resolveu, que tem um nome condizente, que tem um nome competente, que é a indicação de seja lá quem for, mas o gesto de não procurar os deputados dessa casa para se apresentar, dizer o que pretende fazer, apresentar pessoalmente o seu currículo, pedir o apoio e o voto, é, no mínimo, deselegância e desrespeito com o Parlamento Fluminense, presidente. Então, não posso deixar registrado isso aqui. Talvez a soberba de achar que já está tudo resolvido, mas configura um gesto de absoluto desrespeito ao Parlamento Fluminense, os deputados dessa casa, não serem questionados por esse cidadão. Tá? Meu voto é sim, mas eu não posso deixar de fazer esse registro. Obrigado, deputado Rodrigo Amorim. Deputado Rodrigo Bacelar. Deputado Rodrigo Bacelar. Deputada Rosane Félix. Está sem áudio, deputada. Senhor presidente, voto sim. Me ouve, senhor presidente? Está registrado o voto, deputado. Obrigado. Deputado Rosenberg Reis. Deputado Rosenberg Reis. Deputado Samuel Malafaia. Deputado Samuel Malafaia. Deputado Subtenente Bernardo. Presidente, voto sim. Rosenberg Reis vota sim. Rosenberg Reis vota sim. Rosenberg Reis vota sim. O Subtenente Bernardo vota não no painel. Deputada Tia Ju. Deputada Tia Ju. Deputado Tiago Pampolha. Deputado Val Ceasa. Já votou sim no painel. Deputado Valdeci da Saúde. Votou sim no painel. Deputado Valdec Carneiro. Deputado Márcio Pacheco, que está secretariando esta votação. Eu tinha pedido, presidente Jair Bittencourt, uma declaração de voto, nem será necessário, porque eu vou fazer agora uma rápida explicação do meu voto. Primeiro, para dizer que, examinando o currículo do candidato, do indicado, de fato, se constata uma trajetória profissional densa e robusta, embora distante da área de atuação da Genersa. O deputado Rodrigo Amorim tem razão, né? Sempre facilita quando o indicado tem a iniciativa de dialogar, buscar o diálogo, se apresentar, sempre facilita. Não foi o caso. Portanto, quero reconhecer que tem um currículo que restitui uma trajetória profissional densa, porém distante da área de especialização da agência. Mas essa para mim não é a questão principal. A questão principal é, por um lado, aquela trazida mais cedo pelo Luiz Paulo e pelo MINC, o trabalho que nós fizemos na Assembleia Legislativa, um trabalho de grande fôlego em uma comissão especial, que apresentou uma proposta que avança a regulação dos serviços públicos concedidos no Estado do Rio de Janeiro, e essa proposta foi jogada na lata do lixo pelo governo do Estado. Por outro lado, eu também tenho, Jair, profunda divergência com a política de saneamento básico praticada pelo governo Castro, muita divergência que essa política tem se assentado no processo de privatização, né, da concessão da água e do esgoto, da sua distribuição e da coleta e tratamento de esgoto, e, portanto, não posso endossar politicamente uma indicação desse governo que tem uma divergência profunda com a minha concepção do que seja o papel do Estado nessa área. Portanto, meu voto é abstenção. Obrigado, deputado Valdeir Carneiro. Deputado Márcio Pacheco. Presidente, doutor Serginho, vota sim. Só um minuto. Deputado Valdeir, abstenção. Deputado Wellington José. Deputada Zeidan.
Deputado Serginho, vota sim. Deputado, deputado Serginho... Vota sim. Deputado doutor Serginho, vota sim. Vou começar, então... Vou refazer a nominação... Vou chamando, e Vossa Excelência, presidente... Deputada Adriana Baltazar. Deputada Adriana Baltazar votou abstenção. Abstenção. Deputada Alain, deputado Alexandre Freitas. Vota sim. Alexandre Knoploch, deputado Alexandre Knoploch. Não votou. Alana votou. Alana votou, deputada Alana votou abstenção. Deputada Alana Paz votou abstenção. Deputado Anderson Alexandre. Votou sim. 20. Deputado Anderson Moraes. Votou sim. 21. Deputado André Siciliano. Vota sim. Deputado André Correia. Vota sim. Deputado Bebeto, não, Brazão. Deputado Brazão. Deputado Brazão votou sim. Deputado Bruno Dallaire. Não votou. Deputado Chico Machado. Também aqui no plenário não votou. Bebeto e abstenção, está no painel. Bebeto, abstenção. Brazão, sim. Deputado Carlos Minck, abstenção. Sérgio Jordão, sim. Deputado Chiquinho da Mangueira. Deputado Chiquinho da Mangueira, vota sim. Deputado Coronel Jairo. Coronel Jairo, vota sim. Deputado Daniel Librelon. Daniel Librelon, vota sim. Deputado Dionísio Lins. Dionísio Lins, vota sim. Deputado doutor Deodalto. Doutor Deodalto, vota sim. Deputado Eurico Júnior. Deputado Eurico Júnior, vota sim. Deputado Felipe Soares. Felipe Soares, vota sim. Deputado Felipe Poubel. Não votou aqui, não sei. Deputada. Deputada Franciane Mota. Vota sim. Deputado Tutuca, Gustavo Tutuca. Deputado Gustavo Tutuca, vota sim. Deputado Gustavo Schmidt. Deputado Gustavo Schmidt, vota sim. Deputado Jorge Felipe Neto. Não votou. Deputado Léo Vieira. Vota sim. Presidente, presidente Jair Bittencourt, com todo respeito, deputado. É a primeira vez que eu vejo a votação no painel. Geralmente a votação para escolha de conselheiro é feita no microfone. É a primeira vez que eu vejo o painel. Estamos remoto, porque nós estamos remoto. Aí o voto remoto vale no painel. É porque o, só estamos registrando. O deputado Bebeto é abstenção, não está no painel. Ele votou abstenção, o Renan Ferreirinha falou, e não entrou o voto de abstenção. Os demais deputados estão todos eles no sistema, então vai poder votar dessa forma? Porque eu nunca vi dessa forma. Está podendo votar, deputado. Tem certeza? Tem certeza. Que a gente não está cometendo nenhum erro? Não, não, porque tá, a sessão online está valendo. Prossegue, deputado Márcio Pacheco. Pode seguir? Deputado Luiz Martins. Não votou. Deputado Marcelo Dino. Vota sim. Deputado Marcos Abrão. Não votou. Deputado Marcos Miller. Não votou. Deputado Marcos Vinícius. Vota sim. Deputado Noel de Carvalho. Vota sim. Deputado Pedro Ricardo. Vota sim. Deputado Renato Zaca. Vota sim. Deputado Rodrigo Bacelar. Vota sim. Deputado Samuel Malafaia. Não votou. Deputada Tia Ju. Vota sim. Deputado Tiago Pampolha. Vota sim. Deputado Wellington José. Vota sim. Deputada Zeidan. Vota sim. Sim.
Senhor presidente, questão de ordem. Pois não, deputado. Por que Vossa Excelência não registra os votos do Bebeto e do Renan Ferreirinha? Já votei. Vou pedir, peço à mesa para registrar são abstenção. No painel, voto de abstenção do deputado Bebeto e Renan Ferreirinha. E deputado Renan Ferreirinha. O deputado tem que votar, porque o Renan Ferreirinha votou nominalmente aqui. E o deputado Bebeto falou. Então, eu sim. Então, estou assinalando que eles votaram pela abstenção. Com certeza. Vamos anunciar aqui. Bota aí, bota aí. Vou fazer. Você que tem que botar, Ferreirinha. Você pode botar. E uma. Um não. A presidência proclama assim o resultado. Votaram? Eu vou anunciar aqui, para não ter divergência nem dúvida, o Bebeto anunciou o voto, mas a gente porque não pode nós registrar. Então eu vou falar aqui o resultado, proclamar o resultado da votação. Foram 44 votos sim, 1 voto não e 15 votos de abstenção. E assim o nome do novo conselheiro está aprovado, senhor José Antônio de Melo Portela Filho, para exercer por 4 anos o mandato de conselheiro. Anuncie. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, deputada Dani Monteiro. Muito brevemente aqui, presidente, eu queria que todos saudassem a presença da nossa juventude aqui no plenário, estudantes da escola SEAT, que estão aqui acompanhando a política fluminense, querendo conhecer mais da política e, de alguma forma, também participar. Então, é muito importante ver a nossa juventude ocupando os espaços da política e tomando a responsabilidade aqui, como a deputada presidente da comissão que trouxe aqui esse jovem, gostaria que o presidente também saudasse, eles estão ali na lateral. Parabéns, é um prazer receber a todos vocês, sejam muito bem-vindos, essa é a nossa casa, os jovens precisam participar da política e é um bom ambiente político para se participar da Assembleia Legislativa, sintam-se todos em casa e venham quantas vezes quiser, ainda mais com essa camisa maravilhosa do Fluminense, meu filho. Você pode voltar aqui o tempo que você quiser. Esse eu tentei barrar ali em cima, mas a segurança deixou liberar, presidente. É um problema. Obrigado, mesmo. Deputada Dani Monteiro. Mas agradeço aqui a participação. Obrigada, presidente. Anuncio. Em regime de urgência e votação, discussão questão única. Questão de ordem, senhor presidente, por favor. Questão de ordem, deputada Rosane Félix. Senhor presidente, gostaria de pedi-lo que, por favor, retirasse de pauta o meu projeto 4541/2021. Está concedida, deputada. Obrigado. Obrigada. Retirado de pauta. Anuncio. Seria esse próximo agora. Então está retirado o projeto que seria anunciado agora. Em regime de urgência e discussão única, projeto de lei 5452, de autoria deputada Tiaju, que cria o programa de prevenção e tratamento de doenças vasculares no âmbito do Estado do Rio de Janeiro, pendente de parecer das comissões de Constituição e Justiça, de Saúde, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela CCJ, deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, parecer pela constitucionalidade. Para emitir pela Comissão de Saúde, deputada Marta Rocha. Parecer favorável. Para emitir pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canella. Senhor presidente, Jair Bittencourt, favorável. Com os pareceres emitidos, em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, é em votação. Os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado, vai autógrafo. Em tramitação ordinária e segunda discussão, redação do vencido. Projeto de lei 458-A de 2015, deputado Jair Bittencourt, que autoriza o Poder Executivo a instituir o programa do primeiro aleitamento no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, é em votação. Os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado, vai ao autógrafo. Em segunda discussão, projeto de lei 5109 de 21, da deputada, de autoria da deputada Alana Passo, que altera a lei 5.645, de 6 de janeiro de 2010, incluindo no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro o dia da Brigada de Infantaria Paraquedista do Exército Brasileiro. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão em votação. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai autógrafo. Declaração de voto da autora do projeto.
Boa tarde, presidente. Boa tarde, deputados e deputadas, todos que estão aqui no plenário. É com grande satisfação que está aprovado esse projeto de lei de minha autoria, o Dia da Brigada de Infantaria Paraquedista. Eu, como militar que sou, paraquedista, sei que tanto aqui na casa como em diversos locais que eu vou, tem sempre um militar paraquedista, porque nunca deixa de ser. Quem é, é e será eternamente. Então, parabéns por essa conquista aos paraquedistas de hoje, de amanhã e eternamente. Parabéns, deputada Alana Passos. Projeto de lei 5568 de 22, de autoria do deputado Jari Oliveira, que institui no Estado o ano de 2023 como ano do centenário de Dom Valdir Calheiros Novaes. Em discussão, no evento quem queira discutir, encerrada a discussão, o projeto recebeu duas emendas e retorna às comissões. Projeto de lei número 4515 de 2018, de autoria do deputado Felipe Soares, que inclui na grade curricular escolar na rede estadual de ensino público do Estado do Rio de Janeiro a prática de arte marcial denominada jiu-jitsu. Parecer das comissões de Constituição e Justiça pela constitucionalidade, concluindo pela transformação em indicação simples. De educação pela transformação em indicação simples, de esporte e lazer pela transformação em indicação simples, de orçamento, fiscalização financeira e controle, contrário, com voto em separado, pela transformação em indicação simples, do deputado Rodrigo Amorim, relator original. Relatores, deputados Márcio Pacheco, Léo Vieira, Luiz Paulo, relator do vencido. Em discussão, no evento quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, parecer da CCJ. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Retorna ao autor para elaborar a indicação simples. Em discussão única, projeto de resolução 1007 de 22. Pois não, deputado Luiz Paulo. Olha só, ele volta à pauta? Não. Mas eu emendei. Não chegou. Só um minutinho, deputado. Só se meu gabinete cochilou. Peraí, só porque que não chegou nenhuma emenda. Deixa, antes de concluir, nós vamos consultar a mesa aqui. A não ser que eu tenha cochilado, pode ser, mas eu, final de semana, eu produzi emendas a esse projeto. Não, sim, querido. Deputado, pedi desculpa a Vossa Excelência, que houve uma falha na mesa e nós, o projeto recebeu oito emendas. O projeto, então, não retorna para o relatório simples, retorna às comissões. O projeto recebeu oito emendas. Obrigado, deputado Luiz Paulo. Em discussão única, projeto de resolução 1007 de 22, de autoria do deputado Anderson Alexandre, que concede medalha Tiradentes e respectivo diploma ao senhor Ronald Aguiar Santiago. Parecer das comissões de normas internas e proposições externas é favorável. O deputado relator é o deputado Márcio Canella. Em discussão, no evento quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação. Senhores que aprovam, permanecem como estão. Aprovado. Vai à promulgação. Projeto de resolução 1050, de autoria do deputado Dionísio Lins, concede medalha Tiradentes respectivo diploma, ao jurista doutor Carlos Lodi Ribeiro, da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas. O parecer é favorável. Relator, deputado Rosenberg Reis. Em discussão. Não havendo quem queira discutir. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, deputado Luiz Paulo. Gostaria que Vossa Excelência repetisse o nome, porque o senhor errou o nome. Jurista doutor Ricardo Lodi Ribeiro. Desculpa, deputado. Vamos fazer devagar e direito aqui. Então, a proposição é uma emenda medalha Tiradentes com respectivo diploma a um jurista, doutor Ricardo Lodi Ribeiro. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai à promulgação. Deputado, vamos colher os votos. Deputado Anderson Moraes. Boa tarde, presidente. Só para consignar meu voto contrário ao projeto, por gentileza. Deputado. Obrigado. Deputado, voto contrário. Deputado Anderson Moraes. Abstenção, deputada Célia Jordão. Deputado Márcio Canella. Voto contrário, Márcio Gualberto. Márcio Gualberto, voto contrário. Voto contrário, deputada Lucinha. Voto contrário, deputada Lucinha.
Mas o senhor votou agora o Ricardo Lodge. Ricardo Lodge. Perfeitamente. Agora vamos votar. Porque eu achei que o Carlos era o irmão do Ricardo. Mas o senhor está votando no ex-presidente da UERJ, que se desincompatibilizou para ser candidato a deputado federal pelo Partido dos Trabalhadores, na parceria que ele fez com o governador Cláudio Castro. Lembra? Exatamente esse nosso homenageado. Projeto de resolução 1055, de autoria da deputada Dani Monteiro, que concede a medalha Tiradentes, respectivo diploma, para o senhor Ângelo Gustavo Pereira Nobre. Parecer das comissões de normas internas e proposições externas é favorável. Relator, deputado Márcio Canella. Em discussão, não havendo quem queira discutir, se há discussão em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai à promulgação. Para declarar, presidente. Declaração de voto da autora do projeto, Dani Monteiro. Obrigada, presidente. Queria que... declarar voto nas duas medalhas, primeiro a do reitor Ricardo Lodge, tendo o entendimento da importância que a sua breve reitoria construiu na UERJ. Sou aluna, sou prata da casa uerjiana, e de 2015 a 2017 vi a nossa universidade pública praticamente fechar as portas. E os setores primeiramente expulsos da universidade foram aqueles mais vulnerabilizados. Quem ficou os primeiros meses com salário atrasado foram os terceirizados. Aqueles que ficaram sem o recebimento da bolsa, e a ausência do recebimento dessa bolsa inviabilizava sua participação na universidade, eram sobretudo os estudantes cotistas, que são cerca de 45% do corpo discente da universidade. Então, uma universidade que desde a sua fundação e por toda a sua história perseguiu a popularização, a ideia de uma universidade pública, gratuita e de qualidade para todos e todas, veio quase o seu sonho se encerrar na crise fiscal e econômica que o nosso Estado teve. E graças a uma reitoria que coesionou esforços dentro da UERJ, os setores que historicamente, senhor presidente, foram oposições dentro da universidade, vendo a dificuldade de permanência, de existência da universidade, se juntaram. Todos os setores, todos os segmentos, e construíram a campanha e colocaram o reitor Ricardo Lodge lá. E hoje a gente tem a honra e a gratidão de ser uma das universidades pioneiras no que tange assistência social e assistência estudantil. Hoje a gente tem auxílio educação, aporte tecnológico, auxílio creche para mães e pais estudantes, auxílio moradia para aqueles que vêm do interior do Estado, como Vossa Excelência conhece bem essa realidade. Então, saudar a aprovação dessa medalha e dizer que uma medalha que referencia aqueles que lutam pelo nosso Estado e pela garantia de direitos, ela ganha ainda mais honraria em homenagear alguém como o Ricardo Lodge. E agora, presidente, declarando na minha medalha, que sou autora, queria agradecer aqui muito a aprovação dos nossos pares, porque esse diploma aqui é para homenagear aqueles e aquelas que contribuíram para o nosso Estado bravamente, merece Gustavo Nobre. A quem não conhece, Gustavo Nobre, ele foi uma das diversas vítimas de um reconhecimento fotográfico injusto. E antes que usem aqui o espaço do microfone para dizer que a deputada do PSOL está premiando a um condenado pela justiça, não é verdade. Gustavo foi inocentado no seu processo. Inocentado, como disse mesmo os desembargadores, por conter diversas inconsistências no processo que trouxe a sua condenação. A condenação ela foi anulada e arquivada, porque Gustavo Nobre era um jovem que estava pós-operado no momento do crime que ele foi acusado. Gugu nunca foi ouvido durante as investigações. Foi reconhecido por uma foto no Facebook. O reconhecimento fotográfico se deu após a vítima realizar uma investigação própria. Então, não foi a polícia, a entidade competente para essa função, mas sim a própria vítima que investigou. Na justiça, a vítima reconheceu novamente o autor num padrão de reconhecimento que tinha apenas Gustavo e um outro servidor do TJ que, de fenótipo, era completamente diferente. Gustavo Nobre foi condenado a 6 anos, 2 meses e 7 dias de prisão.
cumpriu um ano de prisão nesse estado por um crime que não cometeu. Então, pensar em homenageá-lo hoje é pensar em quem realmente acredita dia a dia nesse estado, quem constrói ele, mesmo apesar das diversas violações e diversas dores. Um cidadão honrável e respeitável desse estado que jamais, embora tenha sofrido tamanha injustiça, jamais se revoltou, se rebelou contra esse estado. Muito pelo contrário, esperou os processos da justiça, esperou a sua liberdade, esperou a sua absolvição e hoje luta por um Rio de Janeiro mais digno, um Rio de Janeiro de mais direitos. Agradeço novamente aos meus pares e falo que essa medalha Tiradentes, ela precisa ser engrandecida, homenageando pessoas como Gustavo, que na dor, na violação de direitos, seguiu defendendo o que é ser um cidadão fluminense. Então, todas as honras a Gustavo e agradeço novamente meus pares. Obrigado. Deputado Márcio Galberto. Senhor presidente, eu só gostaria de consignar que eu passei direto. O meu voto contrário é o PL 5568, né, que institui no Estado o ano 2003 como ano do centenário de Dom Valdir Calheiros. Ah, 5568. Então, certo. E, no que diz respeito ao projeto de resolução 1055, também consigo no meu voto contrário. 1055. Obrigado, deputado. Deputado Luiz Paulo. Primeiro, em honra e homenagem à deputada Dani Monteiro, dizer a ela que, quanto à medalha ao doutor Ricardo Lodi Ribeiro, eu votei favorável. Eu só fiz o registro histórico que, na questão da UERJ com a UESO, ele foi um aliado do governador Cláudio Castro e que ele era candidato a deputado federal agora, será pelo PT. Mas pelo PT, né? Exatamente, só fiz o registro. Quanto ao projeto de resolução 1055 de 22, eu apoio integralmente a proposta da deputada Dani Monteiro, que trata-se de uma homenagem de reparação histórica. E esta casa, muitas vezes, aprova medalhas para pessoas que só vieram ao estado do Rio de Janeiro a passeio, principalmente quando eles se tornam ministros de governo. Conhece aqui a passeio. E ela está reparando algo absolutamente que marcou a vida desse cidadão de forma muito forte. Porque ninguém sofre uma injustiça de ficar inocentemente preso por 360 dias por um crime que não cometeu, reconhecido por uma foto de Facebook. Então, senhor presidente, é o registro. Anuncio. Projeto de resolução 1067 de 22, de autoria do deputado Jalmir Júnior, que concede medalha Tiradentes e respectivo diploma ao senhor Chene Brasiliano Garcia de Souza, tenente-coronel da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. Parecer das comissões de normas internas e proposições externas é favorável. Relator, deputado Rodrigo Amorim. Em discussão. Está vendo quem queira discutir? Será a discussão em votação. Os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Vai à promulgação. Com abstenção da bancada do PSOL, senhor presidente. Abstenção da bancada do PSOL. Projeto de resolução 1070 de 22, de autoria do deputado Luiz Martins. Concede medalha Tiradentes, respectivo diploma, ao senhor Rafael Thompson de Faria, subsecretário de Projetos e Secretaria de Governo. Corrigindo o projeto, atualmente secretário de Governo do Estado do Rio de Janeiro. Parecer da Comissão de Normas Internas, proposições externas, favorável. Relator, deputado Rosenberg Reis. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai à promulgação. Voto contrário da bancada do PSOL. Voto contrário da bancada do PSOL. Quero aproveitar para fazer um registro, parabenizar o secretário Rafael Thompson, lida com a gente aqui da bancada dos deputados, lida com muito prestigioso, uma pessoa atenciosa, dedicado, trabalhador. Tenho certeza que vai fazer um grande trabalho à frente da Secretaria de Governo e uma justa homenagem, parabenizar ao deputado Luiz Martins,
pela indicação e aprovação do referido projeto. Incluídos na ordem do dia, de acordo com o parágrafo 3º do artigo 47 do Regimento Interno. Tramitação ordinária, votação, segunda discussão, redação do vencido, assim emendada. Projeto de lei número 5254-A, de 2021. De autoria dos deputados Dani Monteiro e Valdeir Carneiro, que autoriza instituições de ensino superior do Estado do Rio de Janeiro a destinar vagas ociosas a refugiados. Pendendo de parecer das Comissões de Constituição e Justiça, de Educação, de Ciência e Tecnologia, de Defesa de Direitos Humanos e Cidadania, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, e da Mesa Diretora às emendas de plenário. Para emitir parecer pela CCJ, deputado Márcio Pacheco. Sobre emendas de plenário. Para emitir parecer sobre as emendas de plenário, deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, contrário a todas as emendas, concluindo por substitutivo. Deputado Flávio Serafini, pela educação. Senhor presidente, o parecer da Comissão de Educação é favorável nos termos do substitutivo da CCJ, parabenizando os deputados Dani Monteiro e Valdeir Carneiro por esse projeto que busca, ao mesmo tempo, que democratizar o acesso ao ensino superior com a ocupação de vagas ociosas, também dar uma resposta para a garantia dos direitos dos refugiados no Estado do Rio de Janeiro. Isso hoje é uma questão. A gente teve recentemente um assassinato brutal do Moise, num quiosque na Barra da Tijuca, a demonstração, né, da superexploração do trabalho que o Moise era submetido, até aquele assassinato brutal que tentou desumanizar o Moise naquele processo. Como é importante a gente pensar em política para os refugiados. Então, o nosso parecer é favorável nos termos substitutivos da CCJ, parabenizando os autores pela iniciativa. Pela Ciência e Tecnologia, presidente e deputado Valdeir Carneiro. Ah, o deputado é autor, desculpa. Deputada Dani Monteiro. Dani, emitir parecer, por gentileza. No mérito, parecer favorável, acompanhando o substitutivo da CCJ. Obrigado, deputada. Pela defesa dos direitos humanos e cidadania, Dani Monteiro. No mérito, favorável, acompanhando o substitutivo da CCJ. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canella. Deputado Márcio Pacheco. Favorável. Pela mesa diretora, deputada Franciane Mota. Deputado Chico Machado. Deputado Samuel Malafaia. Deputado Pedro Brazão. Deputado Doutor Deodalto. Deputado Renato Zaca. Então, eu invoco para dar o parecer. O parecer é favorável pela mesa diretora. Para encaminhar, senhor presidente. Para encaminhar, deputado Rodrigo Amorim. De gentileza, deputado. Senhor presidente, então abro mão aqui de... Abriu mão de encaminhamento, deputado Rodrigo Amorim. Com os pareceres emitidos, o projeto é em votação substitutivo. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Aprovado e vai ao autógrafo. Senhor presidente, registrar só voto contrário. Registrando voto Roberto. Contrário. Voto contrário também. Deputado Rodrigo Amorim, deputado Márcio Gualberto. Em votação, em primeira discussão, projeto de lei 1679 de 19, de autoria da deputada Marta Rocha, que institui o programa de combate ao racismo na gravidez. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela constitucionalidade da saúde favorável de combate às discriminações por conceito de raça,
cor, etnia, religião e procedência nacional é favorável. De defesa dos direitos da mulher, favorável. Do orçamento, finanças, criação financeira, controle, favorável. Relatores, deputados Márcio Pacheco, doutor Deodalto, Carlos Mink, enfermeira Rejane, Eliomar Coelho. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Saúde, de Combate à Discriminação e Preconceito de Raça, Cor, Etnia, Religião, Procedência Nacional, de Defesa dos Direitos da Mulher e da Orçamento, Finanças, Organização Financeira e Controle, as emendas de plenário. Para emitir parecer pela CCJ, deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, parecer é favorável a todas as emendas, concluindo por substitutivo, pedindo forma final de redação. De Saúde, pela Comissão de Saúde, deputada Marta Rocha. Presidente, vou exalar o parecer, já que foi oferecido substitutivo, concordando com o substitutivo da CCJ, mas também aproveitar a oportunidade de agradecer as emendas que foram apresentadas pelos deputados Valdec Carneiro e Carlos Mink, que, por certo, aperfeiçoaram o projeto, e é também importante dizer que esse tema é de extrema relevância, isso ficou muito claro aqui, nas oportunidades que tive de assistir uma comissão especial da deputada Renata Souza, que tratou da morte de crianças no momento do parto num hospital no município de Cabo Frio, e de forma transversa a questão do racismo vinculado à área da saúde surgiu também na CPI da violência contra a mulher e também na CPI do feminicídio. Muito obrigada. Obrigado, deputada Marta Rocha. Pela Comissão de Direitos Humanos, deputada enfermeira Rejane. Presidente, pela Comissão de Mulheres, né? Desculpa, pela Comissão de Mulheres. Desculpa, Rejane. Pela Comissão de Mulheres, Rejane. Muito obrigado. Eu queria inicialmente também parabenizar a deputada Marta Rocha. A questão do racismo estrutural na gravidez é uma questão gravíssima, né? Não só em Cabo Frio, inclusive. Queria aqui deixar registrado e denunciar que Cabo Frio ainda passa por muitos problemas dentro da maternidade. As mulheres continuam reclamando muito, né, da forma como estão sendo tratadas dentro daquela maternidade. Mas parabenizar a deputada Marta Rocha e dizer que eu concordo com o parecer da CCJ. Obrigado, deputado enfermeira Rejane. Pela Comissão de Combate às Discriminações, deputado Carlos Mink. Deputada Marta Rocha. Marta Rocha. Acompanho o parecer da CCJ. Deputado, pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canella. Deputado Márcio Pacheco. Favorável. Com os pareceres emitidos, em discussão, em votação, o substitutivo. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, redação do vencido para segunda discussão. Incluídos na ordem do dia, de acordo com o parágrafo 1º do artigo 47, regimento interno, tramitação ordinária e primeira discussão. Projeto de lei 3.404 de 2020, de autoria do deputado Gustavo Schmidt, que determina o tombamento da Lagoa de Itaipu como patrimônio público ambiental, paisagístico, histórico e cultural do Estado do Rio de Janeiro. Pendendo de parecer das comissões de Constituição e Justiça, de Defesa do Meio Ambiente e de Assuntos Municipais e Desenvolvimento Regional. Para emitir parecer pela CCJ, deputado Márcio Pacheco. Parecer pela constitucionalidade. Pela Defesa do Ambiente, deputado André Correia. Deputado Carlos Mink. Deputado Flávio Serafini, por gentileza. Senhor presidente, projeto 3404-2020, de autoria do deputado Gustavo Schmidt, é um projeto muito relevante, merece prosperar, merece ser aprovado por essa casa. Eu sou autor de um projeto de lei que também busca proteger esse sistema lagunar através da retomada dos limites
do Parque Estadual da Serra da Tiririca, e o parecer não pode ser diferente do que favorável para que o projeto seja apresentado, seja aprovado e a gente possa proteger aquele sistema tão rico, tão importante para a cidade de Niterói e para todo o estado do Rio de Janeiro. Obrigado, deputado. Para emitir pelos parecer pelos assuntos municipais, deputado Carlos Macedo. Deputado Eurico Júnior. Deputado Pedro Ricardo. Deputado Chico Machado. Deputada Zeidan. Deputada Tia Ju. Nomeio o deputado Márcio Pacheco para emitir o parecer. Favorável. Com os pareceres emitidos, em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerra a discussão. A presente proposta recebeu 3 emendas e retorna às comissões temáticas. Projeto de lei número 5076, de 21, de autoria da deputada Lucinha e deputado Luiz Paulo, que dispõe sobre o estabelecimento de perímetro de proteção escolar em torno das unidades escolares da Rede Estadual de Ensino do Estado do Rio de Janeiro e da outras providências. Pendendo de parecer das comissões CCJ, de Educação, de Assunto da Criança, do Adolescente e do Idoso, de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, de Prevenção ao Uso de Drogas e Dependentes Químicos em geral, de Economia, Indústria e Comércio e de Orçamento, Finanças, Organização Financeira e Controle. Para emitir pela CCJ, deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, em acordo com o autor, deputado Luiz Paulo, parecer pela anexação ao PL 263 de 2019. A presidência anexa, promove a anexação ao projeto referido. Anuncio. Projeto de lei 5155, de autoria da deputada Renata Souza, que institui a política estadual para o desenvolvimento sustentável dos povos e comunidades tradicionais do Estado do Rio de Janeiro. Pendente de pareceres das comissões CCJ, de combate à discriminação, preconceito de raça, cor, etnia, religião e procedência nacional, de defesa dos direitos humanos e cidadania, de cultura, de defesa do ambiente, de agricultura, pecuária e políticas rurais, agrária e pesqueira, de saúde, de segurança alimentar, de educação, de ciência e tecnologia, de economia, indústria e comércio e de orçamento, fiscalização financeira e controle. Presidente. Questão de ordem, deputada Renata Souza. Só para conceder a coautoria ao deputado Valdeque Carneiro, por favor. Obrigada. Perfeitamente, deputado. Pela CCJ, deputado Márcio Pacheco. Parecer é pela constitucionalidade com emendas. Pelo combate à discriminação, presidente Carlos Mink. Deputada Mônica Francisco. Deputada Mônica Francisco, por gentileza, deputada. Favorável, presidente. Obrigado, deputado. Eu demorei um pouquinho, estava procurando Vossa Excelência no monitor. Tenho a honra e o prazer de ter Vossa Excelência no plenário. Obrigado. Pela defesa dos direitos humanos, deputada Dani Monteiro. Senhor presidente, no mérito, favorável. Pela cultura, deputado Eliomar Coelho. O parecer favorável, presidente. Obrigado, deputado Leomar Coelho. Ter Vossa Excelência aqui é sempre uma honra. Pela defesa do meio ambiente, deputado Gustavo Schmidt. Deputado André Correia. Deputado Flávio Serafini. Por favor, deputado. Presidente, para uma questão de ordem. Pois não, deputado. É que eu me entreti aqui numa conversa com a deputada Dani e o deputado Márcio Galberto, e o 16º da pauta, que foi o passado da deputada Lucinha. E de Vossa Excelência. E de mim. A CCJ mandou para a CCJ. Para anexação, isso. Para a CCJ, para... Decidir. Para decidir. Perfeitamente. Exato. Obrigado, presidente. Comitê a CCJ. Deputado Flávio Serafini.
Senhor presidente, projeto 5155-2021 da deputada Renata Souza, que institui a Política Estadual para o Desenvolvimento Sustentável dos Povos e Comunidades Tradicionais do Estado do Rio de Janeiro. É um projeto importante. O Estado do Rio de Janeiro tem no seu território uma série de comunidades quilombolas, comunidades indígenas, comunidades caiçaras. Aliás, a gente teve, né, nesse último final de semana, essa tragédia socioambiental que atingiu, dentre outros pontos, a comunidade caiçara de Ponta Negra, né? Uma comunidade que fica ali próxima à Praia do Sono, né? Numa região de acesso difícil e limitado. É um exemplo das inúmeras comunidades tradicionais que a gente tem no nosso estado, que a gente precisa ter uma política estadual para o desenvolvimento sustentável delas, que cumprem um papel fundamental na preservação do meio ambiente, na garantia do ambiente de diversidade cultural que nós temos no nosso estado. Então, o projeto é muito meritório, merece prosperar e, por isso, o parecer da comissão é favorável. Obrigado, deputado. Pela agricultura, deputado Val Ceasa. Deputado Chico Machado, eu vou emitir o parecer favorável. Pela Comissão de Saúde, deputada Marta Rocha. Parecer favorável. Pela Comissão de Segurança Alimentar, deputada Lucinha. Deputada Renata Souza. Não, desculpa, deputado. Vossa Excelência não pode, por ser autora. Deputada Alana Passos. Deputada Giovanni Ratinho. Deputado Alexandre Knoploch. Deputado Márcio Pacheco. Favorável. Pela Educação, deputado Flávio Serafini. Parecer favorável. Pela Ciência e Tecnologia, deputado Valdec Carneiro. Deputada Dani Monteiro. Senhor presidente, no mérito, favorável. Pela Comissão de Economia, deputado Noel de Carvalho. Aldeia Carneiro. Deputada Célia Jordão. Gentileza, deputado. De Carvalho. Aldeia Carneiro. Deputada Célia Jordão. Gentileza, deputado. Parecer favorável. Não, Noel deu. Ah, desculpa, Célia, é porque eu chamei. Desculpa. Desculpa. Deputado Noel de Carvalho, obrigado, viu? Meu voto é favorável. Noel de Carvalho, obrigado, viu? Tá, parecer, então, foi emitido pelo deputado Noel de Carvalho. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canella. Deputado Márcio Pacheco. Favorável. Com os pareceres emitidos em discussão. Vai discutir, deputada. Deputada Renata Souza. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, o projeto em questão institui a Política Estadual para o Desenvolvimento Sustentável dos Povos e Comunidades Tradicionais do Estado do Rio de Janeiro. É muito importante dizer, senhor presidente, que esse projeto de lei é resultado de audiências públicas que realizamos com a Aquilerj, com outros grupos que estão imensamente envolvidos com o trabalho em quilombos, em comunidades caiçaras. Nesse sentido, é fundamental que reconheçamos que esses povos tradicionais, historicamente, têm um papel importante na luta pela preservação do meio ambiente, e é justamente por isso, inclusive, que há grandes consequências com relação à vida dessas pessoas que vivem nos territórios em comunidades tradicionais, porque são diuturnamente ameaçados, senhor presidente. Importante dizer que os esforços dos povos tradicionais em manter vivas as suas tradições, a sua cultura, em especial ligadas à natureza e ao bem viver, têm mobilizado diversos atores sociais em torno da defesa e garantia da vida digna dos povos, e também a interesse e liberdade das terras onde esses povos têm por direito. É importante dizer também que os povos tradicionais influenciaram de maneira concreta nos âmbitos políticos,
sociais, culturais e linguísticos à formação do Brasil, em especial no estado do Rio de Janeiro. E foram importantes também em toda a nossa história, em especial nas resistências contra o modelo de desenvolvimento predatório que acaba com a natureza, que acaba com o reconhecimento da possibilidade de reconhecer a terra na sua potência e não diante do fato de, por uma lógica predatória econômica, de acabar com o meio ambiente, né? Não é à toa que, quando a gente fala que os povos tradicionais são os verdadeiros guardiões da terra, e nesse momento, né, a gente tem um esforço em especial do governo federal em não reconhecer as terras indígenas, quilombolas, caiçaras, e também de incentivar, inclusive, diversos ataques a essas comunidades. A gente precisa dizer que precisamos protegê-los de toda forma. Na verdade, senhor presidente, esse projeto de lei cria essa política estadual também trazendo outros elementos essenciais, como acesso, a possibilidade de organização social, ocupando os territórios também no que tange à reprodução social daquele ambiente, mas também com relação à prática da agricultura agroecológica, também a prática dos ritos das comunidades tradicionais, os ritos religiosos e culturais. Importante dizer, senhor presidente, que também nessa política estadual estamos apresentando uma série de elementos para o acesso à saúde, à educação dos povos tradicionais, que muitas vezes ficam apartados dos grandes centros da cidade, mas que ainda assim sofrem um processo de perseguição e impactos importantes, em especial com relação ao uso predatório do desenvolvimento a qualquer custo, inclusive ao custo da mãe terra. Então, nesse sentido, é um programa completo que a gente pôde discutir com diferentes atores daqui do Rio de Janeiro, que vivem em comunidades tradicionais, e o projeto não só deve prosperar, mas trazer a essa casa também uma responsabilidade, porque muitas vezes, quando a gente fala de povos tradicionais, ninguém lembra que no estado do Rio de Janeiro temos muitos quilombos, temos comunidades indígenas aqui, e a gente acha que está muito distante de nós, na Amazônia, enfim, no Pantanal, e não reconhecemos a biodiversidade e a possibilidade da potência desses povos tradicionais em garantir a real preservação do meio ambiente. Momento que o mundo inteiro fala de meio ambiente, a gente reconhece os povos tradicionais como os verdadeiros guardiões da Mãe Terra. Então, nesse sentido, senhor presidente, agradecer todas as emendas, que a gente possa fazer um bom debate e qualificar e fortalecer a possibilidade do reconhecimento das comunidades tradicionais do estado do Rio de Janeiro. Muito obrigada, senhor presidente. Obrigado, deputada Renata Souza. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão. Projeto, presidente de proposta, recebeu 19 emendas. Retorna às comissões. Antes de encerrar o expediente final, eu quero mais uma vez fazer antes de passar para o expediente final, quero fazer mais uma vez o agradecimento a todos os colegas deputados, parabenizar o trabalho dessa casa sob a presidência do nosso presidente André Siciliano, pela aprovação do projeto que ajuda os municípios. Foi um projeto, deputado Hélio José, que foi feito da forma mais democrática possível, atendendo a todos os municípios que sofreram com essas chuvas que nos atormentam desde dezembro de 2021 até o dia da semana passada, com Angra dos Reis, Paraty, Mangaratiba. Então, hoje, mais uma vez, parabenizar a atuação de todos os deputados que, num consenso, fizemos no Colégio de Líderes, autorizando e votando, havendo os debates, as divergências que tiveram que haver, que são normais, mas todos reconhecendo que os municípios, grandes ou pequenos do estado, precisam dessa ajuda imediata para o socorro, para a contenção de barreiras, limpeza de ruas e ações emergenciais. Então, eu quero mais uma vez agradecer a todos e parabenizar a todos os deputados. Passando ao expediente final, eu convido a deputada Célia Jordão para assumir a presidência, e antes disso passo a palavra ao deputado
Renan Ferreirinha. Não, expediente final? Não, então o expediente final tem que aguardar. Só tem três. Deputado Luiz Paulo é o primeiro orador. Deputada Célia, obrigado. Com a palavra, o primeiro orador inscrito, o nobre deputado Luiz Paulo. Senhora presidente, deputada Célia Jordão, senhoras e senhores deputados que nos assistem de forma remota ou presencial, senhoras e senhores telespectadores, cavaleiro, intérprete da linguagem de Libras, que leva a nossa voz aos deficientes auditivos. Primeiro, senhora presidente, que vou insistir aqui no tema que coloquei lá no Colégio de Líderes, que se reuniu hoje às 13 horas, como também na ordem do dia, que diz respeito à tragédia da última semana, né? Que são das águas de março. As águas de março fecharam o verão, entrando em abril, nos primeiros dias de abril. E a chuva que desceu em Angra dos Reis, evidentemente, pegando Paraty, pegando Mangaratiba, enfim, a região, né? Salvo erro de memória, a senhora me corrige, deputada Célia Jordão, mas em 48 horas deu 540 milímetros. Para nós, que somos engenheiros, deputado Eliomar Coelho, mais de 600, quase 700. Ela já cresceu, já foi para quase 700 milímetros. A gente entendeu que são 700 milímetros de chuva, é só pegar um recipiente de base retângulo, de base quadrada, com 1 metro por 1 metro de largura, com 1 metro de altura, e enchê-lo até 70 centímetros. Isto é que caiu com uma altura média de chuva naquela região. Isso é um volume de chuva brutal. Eu, quando era, senhora presidente, secretário de obras da cidade do Rio de Janeiro, e o deputado Eliomar ainda tinha a barba negra e já era vereador, 89 a 92, eu andava com uma tabela de maré no bolso, deputado, e acompanhando a precipitação atmosférica para os registros mais próximos do hidrômetro, na cidade do Rio de Janeiro. Quando em uma hora chovia 50 milímetros, eu sabia que ia ter alagamentos, né? Porque eu estava com a tabela de maré, principalmente se a maré estivesse alta, porque a água não ia escoar para lugar nenhum. Mas se chovesse 100 milímetros, eu já ia ter problemas de escorregamentos, né? Aí dependendo de onde a chuva ia se concentrar mais. Imagine, em 72 horas, para facilitar, chover 720 milímetros. É uma tragédia sem par. A gente já teve o exemplo de Petrópolis, né? E esse fenômeno cada vez vai se repetir mais. A gente não sabe é onde, se vai ser no Noroeste, se vai ser na região metropolitana, se vai ser na nossa querida Baixada Fluminense, se vai ser na nossa estimada Costa Verde.
Então, o que eu faço questão de sugerir já para o ano que vem. Nós temos uma lei, deputado Eliomar Coelho, que o senhor votou a favor, que foi criada lá em cima, lá atrás, quando teve a tragédia de 2011, uma concepção lá na nossa CPI do deputado Newton Salomão, criando um fundo de prevenção às calamidades públicas. E como seria esse fundo? Como é que você classificaria esse fundo? Imagine o município de Angra. O prefeito, pensando no futuro, falou, pô, tem uma sobrinha aqui no meu orçamento, que é raro, de R$1 milhão. Eu vou depositar no fundo. Na hora que ele bota um no fundo, o Estado vem e bota 3. Então, já fica com 4 à disposição dele. Ele teve problema, ele saca. Então, você tem um fundo preventivo. Porque o que a gente vê aqui, tem o poder executivo da União, tem o poder executivo do Estado. Mas, nessas calamidades, quem primeiro socorre é a Assembleia Legislativa. Dinheiro limpo para o prefeito definir onde vai aplicar, porque ele que sabe onde é que está apertando o calcanhar da população. Se é na área social, se era para limpar os logradouros, se é para conter encostas, se é para reflorestar, se é para fazer habitação, não importa, o prefeito é que está ali, está sabendo aonde vai alocar esses recursos. Porque a tradição, e não estou falando de um governo, não, a tradição, ou é o presidente, ou o ministro, ou o governador, e na região, invariavelmente de helicóptero, dizer que vai tomar providências e o dinheiro não cai. Se o dinheiro não entra, como é que o prefeito enfrenta a emergência? Então, a gente tem que pensar daqui para frente, já que não estamos fazendo isso, de forma sistêmica. E pensar que é um grave problema que as cidades têm que passar a ser resilientes. Baixada Fluminense, deputado Eliomar, que o senhor também conhece bem. Deputada Célia Jordão também conhece, porque é o caminho de casa. É o caminho de casa. Ela, no mínimo, passa ali na ponta da Baixada, em Itaguaí, divisa com Seropédica. No mínimo, passa ali. Mas, quando passa em Campo Grande, Santa Cruz, passa quase perto da divisa de Nova Iguaçu. Deputado Anderson, representante do município de Nova Iguaçu, está aqui. O nome é Baixada, exatamente, porque aquilo é um baixio cheio de rios, que teve no passado, na década de 30, com Getúlio Vargas, planos de saneamento, e muitas vezes aqueles canais todos eram limpos, à mão, não tinha nem esse monte de equipamento. Rio Iguaçu, Rio das Botas, enfim, Rio Sarapuí. Então, se esses rios, que são os principais, não tiverem absolutamente dragados, os afluentes, quando chegam nele, a água não vai para lugar nenhum, retorna. Foi o que aconteceu agora com Caxias, com Mesquita, que perdeu todos os seus equipamentos de computação e de acesso à população, né, no que diz respeito à cidadania. Né. E essa é uma tarefa que, se não tiver união Estado-município, não vai acontecer. A senhora sabe, deputada Célia Jordão, está nos anais, a senhora seguramente não viveu esse tempo. Mas, para a época, para sanear, a União tinha um órgão específico para dragar canais, alocar recursos, que era o DNOS. Deputado Eliomar Coelho é de lembrar. Departamento Nacional de Obras e Saneamentos e Contra-Seca. A União tinha essa preocupação, e não era com o Rio de Janeiro, não, era com o Brasil inteiro.
Por isso que eu vim falar lá atrás em Getúlio Vargas. O Estado, principalmente o antigo Estado do Rio de Janeiro, também tinha essa preocupação, porque ele tinha a Baixada Fluminense e a Baixada Campista. A Baixada Campista. Hoje, o Estado, para dragar um rio, está lá com o INEA, lá com a Secretaria do Ambiente. É quase um favor. É quase como fosse uma intervenção política para captação de sufrágio. Isso tinha que ser sistemático. Plano de saneamento não precisa demandar, é para cumprir. E tem que limpar os rios antes do verão. Porque durante o verão não adianta mais. Nem tempo há, e não é a época para fazer isso. Então, estou chamando a atenção, porque já tivemos nesse próprio país organização mínima para esses enfrentamentos. E hoje não temos mais nada. Eu duvido, posso estar errando, deputado Valdec, que a antiga Serla, que se transformou em INEA, tenha dragas próprias, com operadores próprios. Hoje em dia é tudo terceirizado. Com a terceirização, resolvesse tudo no mundo. Não tivesse sobrepreço, corrupção, pagamento de horas de máquinas trabalhadas quando não trabalhou, isso tudo. Então, a gente se organiza para esse enfrentamento. E tem que ter políticas públicas para que as nossas cidades sejam mais resilientes, ou nós vamos, literalmente, naufragar, como estamos naufragando. Como é que você resolve sua cidade, que eu conheço, Angra dos Reis, seu município, em costas íngremes, instáveis, muitas com manto de solo envolvendo pedaços de rocha que se descolaram ao longo dos anos. Essas áreas são ocupadas por habitações, muitas populares, alguns trechos desmatados, outros não. Cada vez mais gente nesses locais. Chega uma chuva dessa, é perda material e perda de vida. Porque precisaria um plano continuado de mapeamento geológico, geotécnico, contenção de encostas, reflorestamento e habitação de interesse social. Aí eu e o Valdec já debatimos isso aqui ontem mais uma vez. Pacto RJ. Pacto RJ. Obras estruturantes. Eu desafio Vossa Excelência a entrar no site da Casa Civil e ver lá a relação das obras estruturantes. E ver se reina essa preocupação que eu estou falando. Não tem nada de estruturante nessa área. Nada, nada de estruturante. É um varejo imenso. E o varejo sempre é para atender ambições políticas e eleitorais. E não para estruturar, para transformar as cidades em cidades resilientes. E o mesmo eu digo em relação à União. Qual o plano estratégico do governo federal, preventivo, em parceria com os estados e municípios, no sentido de resolver esse problema? Aí, para culminar, vamos nas emendas de orçamento. Congresso Nacional, parte das emendas são sigilosas, senhora presidente. Acredito, e no século XXI, emenda de orçamento sigilosa. Ninguém sabe quem fez, nem para onde foi. Aqui no Estado do Rio de Janeiro, mesmo com o governo do Estado, com 6,5 bilhões de reais no caixa, que foi a última verificação que fiz, cadê as emendas de orçamento dos senhores deputados? São atendidas? Nenhuma, que eu saiba. Só se foram emendas de orçamento sigilosas também.
porque públicas eu não conheço nenhuma. Nenhuma linha de satisfação. Nenhuma linha de satisfação. Nem a satisfação ao parlamento, não. Satisfação ao público de uma maneira geral. Então, senhora presidente, queria deixar aqui o meu opinamento sobre essa questão, que é absolutamente relevante para o nosso Estado do Rio de Janeiro. Muito obrigado, senhora presidente. Obrigada, nobre deputado Luiz Paulo. Eu gostaria de estar convidando o nobre deputado Valdec Carneiro, que pudesse assumir a presidência, para que eu faça uso da palavra. Tem a palavra agora, por ordem de inscrição, a ilustre deputada Célia Jordão. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos, de acordo com o tempo regimental. Boa tarde, deputado Valdec Carneiro, que ora preside o expediente final. Boa tarde, senhores e senhoras deputados e deputadas que acompanham este final de sessão, aqueles que também nos acompanham pelas redes sociais e TV Alerge. Eu não poderia deixar de fazer uso da palavra para fazer o registro das ocorrências do final de semana que acometeram as cidades da Costa Verde com as fortes chuvas, registrando perda de vidas, registrando perdas materiais. E ainda no final de semana, fiz contato também com o presidente André Siciliano. Desde já também agradeço a solidariedade empenhada pelo nobre deputado Valdec Carneiro, que entrou em contato, se colocando à disposição do nosso município, não só do nosso município, como também dos demais municípios da região da Costa Verde, Paraty, Mangaratiba, que muito foram atingidos por chuvas que, em 2 dias apenas, registrou um volume de águas equivalente a 6 meses. É a terceira vez que o município de Angra dos Reis sofre com perdas de vidas e perdas materiais. O município vem trabalhando justamente nessa linha aqui colocada pelo nobre deputado Luiz Paulo, que me antecedeu, na linha preventiva. Portanto, ele possui um fundo municipal de defesa civil que prevê investimentos não só em ações preventivas, como também de respostas imediatas a eventos como esses que nós sofremos no município e que nos deixou praticamente isolados por algumas horas, né? No domingo, inclusive, eu fiz um vídeo um pouco mais duro, cobrando a ação não só da CCR, a concessionária da Rio Santos, da BR-101, né? Conhecida como Rio Santos, porque foram várias quedas de barreiras que impediu o tráfego na rodovia, assim como também na RJ, onde cobrei a presença do DER com as máquinas para ajudar na desobstrução da via. O DER, que já venho desde o ano passado, portanto, há um ano me reunindo, cobrando através de ofícios, cobrando através de indicações, uma intervenção de obras nessa RJ, que é também uma das rotas de fuga do nosso município, da nossa região, por conta da existência das usinas nucleares. E até domingo, as cidades estavam completamente isoladas, Angra e Paraty. E o DER, não é? Através do seu presidente, já à noite, disse que visitou a RJ,
né, dando, então, o seu comprometimento de que ações emergenciais seriam tomadas, mas a realidade é que, durante todo o final de semana, quando caíram as barreiras, a prefeitura, com as suas forças próprias, estava tentando fazer essa obstrução. Daí o meu posicionamento mais duro, na cobrança não só do governador, como também do governo federal, para atuar, não é? Na BR-101 e na RJ-155. E para que as ajudas também pudessem chegar com mais celeridade, cobrando também das operadoras, não é, de telefonia, das operadoras, das concessionárias de energia elétrica, que encaminhassem as suas equipes para atuarem nos seus municípios. E aqui eu registro também, não é, o agradecimento, mais uma vez, a todo o corpo de deputados, a esta casa, pela celeridade na decisão que foi tomada hoje na reunião ampliada do Colégio de Líderes, às 13 horas, pela ajuda aos municípios em socorro às suas necessidades pelas fortes chuvas que causaram um sem número de problemas. Não é de hoje que nós vivemos e vivenciamos esses momentos, não é, que são reações da natureza, a própria ação do homem, deputado Valdec. Eu me recordo que há 20 anos atrás, quando nós sofremos esse problema das chuvas em 2002, e o bairro do Areal foi o que mais sofreu, com 58 mortes, e técnicos de universidades estiveram lá, geólogos, e eles relatavam que esses fenômenos da natureza, eles aconteciam a cada 100 anos. E, por conta da poluição, por conta da própria ação do homem, esses fenômenos, eles vinham acontecendo, portanto, a cada 10 anos. E nós estamos, de fato, vivenciando isso que nos foi passado enquanto relatório. A natureza, cada vez mais, vem respondendo às ações predatórias que o próprio homem faz, não é, contra o meio ambiente. Então, é necessário, não é, a fala muito apropriada do deputado Luiz Paulo, que nós precisamos, sem sombra de dúvidas, trabalhar na lógica da prevenção, na lógica do cuidado, porque nós dependemos, não é, do meio ambiente, dependemos da natureza. Então, a minha fala na tarde de hoje era essa. Vim, não é, cheguei ao Rio de Janeiro através da RJ, não é, saindo bem cedo hoje do município de Angra dos Reis, às 6:30 da manhã, e pude presenciar vários pontos ainda de queda de barreira e que não estão devidamente sinalizados pelo DER. Às vezes a gente acaba sendo um pouco chata, deputado Valdec, e repetitiva na fala, mas é necessário. Esses pontos de barreira que se encontram na RJ, eles normalmente estão muito próximos de curvas, não estão sinalizados nem por placas, nem por pessoas, não é, que controlam esse trânsito, então se colocando as pessoas que trafegam ali em perigo de vida. Então, eram essas as minhas palavras, não é, para finalizar, agradecer mais uma vez ao nosso presidente André Siciliano, não é, que tem conduzido com muita sensibilidade esta casa, prontamente respondendo a todos os municípios que solicitam, não é, ajuda, e a aprovação de todos os nossos deputados. Os municípios de Angra dos Reis, Mangaratiba e Paraty receberão, portanto, um socorro financeiro na monta de 5 milhões de reais, precisando encaminhar a esta casa os decretos, não é, que declaram a situação de emergência devidamente reconhecido tanto pelo Estado
quanto pelo governo federal. E, novamente, aqui parabenizar a atuação de todos aqueles que prestaram a solidariedade, porque, muitas das vezes, no momento de dor, numa situação de emergência, de calamidade, quem primeiro chega para socorrer é a população. Quem primeiro chega para socorrer são as igrejas, são as entidades. Então, agradecer a todos esses atores que, nesse momento de dor, foram os que primeiro chegaram para socorrer as vítimas. Então, eram essas as minhas palavras. Uma boa tarde a todos e a todas. E voltem, né, com Deus aí para as suas residências. Obrigado, deputada Célia Jordão, que vai reassumir aqui a presidência dos trabalhos neste expediente final. Próximo orador inscrito, o nobre deputado Anderson Moraes. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos regimentais. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos que nos assistem pelas redes sociais. Boa tarde a todos os funcionários que aqui ainda permanecem dentro do plenário. Primeiro, eu quero dizer aqui, dar os parabéns à Assembleia Legislativa, Assembleia que vem trabalhando de forma muito árdua aí, principalmente no que se fala com relação, infelizmente, a todas essas catástrofes que vêm acontecendo no estado do Rio de Janeiro. Se não bastasse a região serrana, a região noroeste, agora a região da Costa Verde, região da Baixada Fluminense, e a Assembleia Legislativa tem tido uma sensibilidade muito grande com todos esses casos, e eu quero aqui parabenizar todos os deputados que vêm lutando aí, por conta dessas infelicidades que vêm acontecendo no nosso estado. Que o Papai do Céu abençoe a todos nós e que isso passe, mas a Assembleia, de fato, está de parabéns, que todas as vezes que vem acontecendo isso, a Assembleia imediatamente toma uma atitude, e claro que vai ser sempre pouco, né, para quem está recebendo lá do outro lado, mas é de coração, é de bom agrado tudo que a Assembleia vem fazendo aqui e ajudando esses municípios. Então, parabéns à Assembleia Legislativa. Segundo aqui, o que eu quero falar é o seguinte, gente. Não é possível que a pessoa que um dia foi presidente da República nesse país, onde nos seus governos e do seu partido foram presos presidente do Banco do Brasil, presidente do Correio, presidente da Eletronuclear, foram presos presidente da Petrobras, foram presos os seus marqueteiros, foram presos o seu ministro da Fazenda, foi preso o ministro da Casa Civil, foi preso o diretor da Eletronorte, foi preso o diretor do BNDES, porque cobrou propina para o PT, foi preso o seu líder do governo, foi preso diretor da Petrobras, que em delação devolveu 300 milhões de reais. Não é possível que esse cidadão juntou isso tudo com o seu salário. E aí hoje, lembrando ainda naquela época que o governo PT largou a Petrobras com endividamento de 900 bilhões de reais. Não é possível que esse mesmo cidadão, que na ocasião era o chefe de toda essa quadrilha instalada no nosso país, hoje seja a solução do Brasil. Não é possível. Nós temos 213 milhões de brasileiros. E não é possível que um ex-presidiário seja a solução do nosso Brasil. E aí ele vem andando pelo país afora, na rua não, só na casa das pessoas, na casa daqueles artistas que a vida inteira mamaram na Lei Rouanet do nosso país, fazendo as suas mini-reuniões. Um cara desse não tem a mínima condição de voltar a ser presidente do Brasil. Como se não bastasse todas essas coisas ruins que aconteceram no nosso país, ainda me vem ele dizer ontem que a solução do país
é que a população mapeie a casa dos deputados e que vá para lá, para a casa dos deputados, para fazer pressão para que o país funcione. Eu logo digo, na minha casa, até a porta da minha casa, pode ter certeza que todas as pessoas serão bem tratadas. Agora, da porta para dentro, se invadir, é invasão a domicílio e comigo vai ser na bala. E é o seguinte, como se não bastasse todas as baboseiras que ele vem falando, ontem Lula defendeu a legalização do aborto, que brasileiro possa fazer aborto sem ter vergonha. Essa é a fala do Lula de ontem. Disse também que a pauta em defesa à família é um retrocesso para o nosso país. Lula ontem ainda criticou a classe média brasileira e diz que o consumo dessa classe deve ser limitado. Quem é ele para querer limitar alguma coisa com relação à maior parte dos trabalhadores do nosso país? A classe média faz parte dos trabalhadores também do nosso país. Então, quem trabalha, que ganha o seu recurso, que gaste ele como bem quiser. Não será um ex-presidiário que fará limitar o gasto dessa classe, o consumo dessa classe. Então, está bem nítido para mim, pessoal, que é a luta do bem contra o mal. Está bem nítido. O mal é tudo isso aquilo que eu acabei de dizer. Tudo isso aquilo, tudo que eu acabei de dizer, representa o mal do nosso país. Agora, vamos falar do bem. O bem é o seguinte, Bolsonaro veta a lei Paulo Gustavo. Lei essa que usaram, a esquerda é craque nisso, usaram do falecimento do rapaz querido dentro do nosso país, colocaram o nome da lei de lei Paulo Gustavo, mas quando que, na verdade, a gente sabe que a intenção do pessoal é que a mamata da Rouanet voltasse. Essa é somente essa a intenção. E o governo Bolsonaro defende o seguinte, que o recurso da lei, ele precisa ser usado para aqueles artistas que estão começando a vida, para aqueles artistas que precisam, sim, alavancar as suas carreiras, e não para aqueles artistas que estavam essa semana dentro daquela casa chique com o ex-presidiário Lula, fazendo aquela farra e reunião. Uma outra coisa também, governo Bolsonaro é o lado do bem, foi o governo que beneficiou mais de 10 milhões de empresas do projeto econômico do governo federal na pandemia. Auxílio emergencial, foram 68 milhões de pessoas atendidas no nosso país através do auxílio emergencial. Então, gente, com certeza, é a luta do bem contra o mal, é a luta de nós salvarmos o nosso país para que a gente não permita que aquela bandidagem volte a tomar conta do país. E ao senhor Luiz Inácio Lula da Silva, ex-presidiário, eu lhe faço um convite, Lula. Ao invés de mandar as pessoas irem para a casa dos deputados, faz o seguinte, vem para a rua de encontro à população. Vem para a rua, duvido que você venha. Obrigado, presidente. Próximo orador inscrito, nobre deputado Valdec Carneiro. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos regimentais. Deputada Célia Jordão, que preside este expediente final, cidadãos e cidadãs que nos acompanham pela TV Alerge e que nos seguem pelas redes sociais, imprensa, trabalhadores e trabalhadoras desta casa, eu saúdo ainda deputados que porventura estejam no plenário virtual.
Eu quero, neste momento, deputada Célia Jordão, até porque ontem e hoje já falei sobre a importância desta assistência emergencial que a LERJ mais uma vez operacionaliza em direção aos municípios afetados pelas chuvas, pelas tragédias, em situação de calamidade ou de emergência. Mas fiz isso sempre reiterando, inclusive ontem citei aqui uma parte pequena de um artigo que publiquei a respeito, sempre reiterando a centralidade dos investimentos de caráter estrutural. Porque a ajuda emergencial, ela aplaca a dor, ela atenua o sofrimento, mas ela não dá resposta, e, portanto, é muito importante, mas não tem o condão de dar resposta às questões que demandam política pública de fôlego, investimento de fôlego, como contenção de encostas, como avançar em mecanismos de prevenção, como resolver questões de infraestrutura, macrodrenagem, resolver problemas de habitação popular, reassentando famílias que ocupam o solo indevidamente. Para tudo isso, nós precisamos dos entes federativos mais robustos, da União e dos Estados. Na maior parte dos casos, os nossos municípios fluminenses e, de resto, os municípios brasileiros, na grandíssima maioria dos casos, não têm condições de fazer investimentos dessa monta. E, até o presente momento, não se tem notícia, nem por parte do governo federal, nem por parte do governo Cláudio Castro, de investimentos estruturantes que possam prevenir e possam, portanto, evitar de maneira mais duradoura que essas tragédias se repitam, porque elas acontecem a cada ano, a cada biênio, enfim. Mas, como já falei sobre isso muitas vezes, hoje eu quero me dedicar, deputada Célia Jordão, a dois pontos que me parecem absolutamente inaceitáveis em relação às decisões recentes do governo federal. Em primeiro lugar, o governo Bolsonaro, o presidente Bolsonaro, decidiu vetar a lei Paulo Gustavo, a lei de autoria do senador Paulo Rocha, senador do estado do Pará, que foi aprovada no Congresso Nacional com o objetivo de transferir 3,8 bilhões de reais oriundos do superávit do Fundo Nacional de Cultura. Portanto, não é dinheiro novo, né? O Fundo Nacional de Cultura tem um superávit acumulado, assim como nós aqui, deputada Célia Jordão, fazendo uma analogia. Esses recursos que hoje nós aprovamos para 6 municípios, na ordem de 5 milhões cada um, e para 10 outros municípios, na ordem de 2,5 milhões para cada um, somam ao todo 55 milhões de reais que serão transferidos a esses municípios, tendo origem nos recursos do fundo da Alerj, que dispõe atualmente, segundo nos informou o presidente no Colégio de Líderes de hoje, de 56 bilhões. Aliás, é bom lembrar, a Alerj está transferindo praticamente todo o seu recurso do fundo para prestar assistência aos municípios, o que é um gesto muito largo. Analogicamente, por analogia, nós estamos aqui falando que o Fundo Nacional de Cultura dispõe de um superávit e esta lei se baseia nessa fonte de custeio, portanto, há uma fonte de custeio, não seriam retirados recursos de outras fontes ou de outras áreas, e mesmo assim, questionando, veja, Vossa Excelência, a lei que, segundo ele, contraria o interesse público. Contraria o interesse público. Veja o que significa isso. A política pública de cultura, a área da cultura, que foi provavelmente uma das mais afetadas pela pandemia, que os estabelecimentos culturais todos ficaram fechados, e até hoje, grande parte deles ainda tem dificuldade de fazer essa retomada. Os artistas populares, diferentemente do orador que me antecedeu aqui, os artistas populares severamente atacados estão cobertos e protegidos por essa proposta da lei Paulo Gustavo. Ora, mas eu quero dizer, em primeiro lugar, que há mobilização na sociedade e no Congresso Nacional para derrubar esse veto.
É bom lembrar que o governo Bolsonaro não queria também a Lei Aldir Blanc. No auge da pandemia, para matar a fome dos trabalhadores e trabalhadoras da cultura que estavam morrendo de inanição, não era nem para retomada ainda, porque agora é para retomada do setor cultural, que faz girar a economia, é bom lembrar, que faz girar a economia. Mas naquela época não, naquela época é para matar a fome dos trabalhadores e trabalhadoras da cultura, mesmo assim, foi um suadouro para garantir a Lei Aldir Blanc. E agora a mesma coisa. Então, já sabemos que estamos diante de um governo que é inimigo da cultura, que, aliás, considera a nossa diversidade cultural como um problema, como um déficit. Não surpreende, porque é um governo que já teve um secretário nacional de cultura que queria encarnar um novo Goebbels, não é? Inclusive no vestuário, inclusive nas atitudes, inclusive na decoração do seu gabinete, queria encarnar a personalidade do ministro da propaganda do nazismo. Nós tivemos é um governo que já teve como presidente da Fundação Palmares, e já foi tarde, saiu para ser candidato, que presidiu a Fundação Palmares fazendo as maiores críticas e cometendo as maiores atrocidades contra a nossa ascendência, nossa ancestralidade africana, justamente o conteúdo que a Fundação Palmares tem que preservar e valorizar e difundir. Nós temos um secretário nacional de cultura que vive passeando em viagens sem propósito, levando delegações e amigos pessoais pagos pelo erário. Nós temos um governo federal que diz que 3,8 bilhões para retomar a atividade cultural no Brasil, para retomar, né, os pontos de cultura, retomar os teatros, os cinemas, as galerias, os museus, enfim, os equipamentos populares de cultura, que isso contraria o interesse público, mas é o mesmo governo que disponibiliza, nesse ano de 2022, mais de 16 bilhões de reais, portanto, o quíntuplo do valor estimado na Lei Paulo Gustavo, para deputados e deputadas, senadores e senadoras da sua base, fazerem graça durante o ano eleitoral sob o chamado orçamento secreto. Então, é disso que nós estamos falando. Alguém aqui falou de bem e de mal. Alguém aqui usou essa clivagem, né? Essa coisa meio bipolarizada. A realidade é muito mais complexa do que isso. Mas o que seria o bem? Financiar a retomada da atividade cultural ou permitir que, na calada da noite, a Sorrelfa, o orçamento federal, seja sequestrado por deputados e deputadas, senadores e senadores da base do governo para tentar se reelegerem com base em emendas secretas que não são divulgadas, que não são publicizadas. Então, eu quero aqui dizer que o nosso mandato, como foi no debate sobre a Lei Aldir Blanc, segue firme na luta para que a gente consiga reverter essa atitude que não surpreende, mas precisa ser revogada, precisa ser derrubado esse veto, para que o setor cultural, e logo no Rio de Janeiro, jamais poderia, como deputado deste Estado, que tem uma larga tradição cultural, sempre se colocou no lugar de vanguarda na agenda cultural brasileira. É claro que eu tinha que vir aqui e me insurgir contra essa atrocidade que, de novo, não surpreende, mas precisa ser revertida o mais brevemente possível. Da mesma maneira, e é o segundo ponto que quero aqui, antes de concluir, destacar, e sobre ele serei mais longo durante a semana. O governo federal também, né, acumulando as suas ações questionáveis, os seus absurdos, agora publicou um edital, no último dia 31 de março, para financiar projetos que atuarão dentro de unidades hospitalares para atender pessoas com problemas decorrentes do uso de drogas, ou seja, uma abordagem que fortalece a linha manicomial para o atendimento das pessoas com transtorno mental, com problemas de saúde mental. Eu quero lembrar que esse é um debate absolutamente consolidado, não só no Brasil, remonta, não apenas, como se costuma dizer, ao médico italiano Franco Basaglia, que fundamentou para o mundo a tese da desospitalização,
do tratamento com base em centro de convivência, na autonomia, na possibilidade de que o paciente com transtorno mentais não seja tratado como um apenado, como um presidiário segregado da sociedade, mas possa ter mecanismos e dispositivos de inclusão, de convivência, de interação com a sociedade como parte da sua terapêutica, ou seja, a chamada reforma psiquiátrica, mas não apenas Basaglia. É preciso se referir aqui à alagoana Nise da Silveira, que muito antes de Basaglia, né, plantou uma agenda de tratamento às pessoas com saúde mental, que revolucionou a psiquiatria, não apenas no Brasil, mas no mundo. Para quem quiser conhecer, quiser ver, vai lá no Engenho de Dentro, conhecer o Museu, né, do Inconsciente, das imagens do inconsciente, para compreender aquela terapêutica que funcionou, teve êxito e garantiu vários processos de recuperação, de reinserção, de reintegração, de ressocialização de pacientes com transtorno mental. Agora, essa lógica é a lógica que Bolsonaro pretende impor, já vem sendo construída há algum tempo. Por exemplo, o Ministério da Saúde publicou a portaria 596, em 22 de março, portanto, 10 dias antes do edital, justamente para revogar, né, o dispositivo da portaria número 6 de 2017 do Ministério da Saúde, que garante o financiamento mensal para o programa de desinstitucionalização que integra a rede de atenção psicossocial, a RAPS. Depois disso, foi importante para eles revogar também o próprio programa de desinstitucionalização do atendimento a pacientes com saúde mental. Ou seja, nós estamos caminhando no Brasil para uma lógica de 50, 60 anos atrás. O Rio de Janeiro precisa lembrar, aliás, o presidente desta casa, André Siciliano, quando prefeito de Paracambi, foi, no início dos anos 2000, tomou uma atitude das pioneiras naquele momento para uma administração municipal, enfrentando essa lógica, interditando, né, um hospital que tratava de maneira desumana, tratava como bichos. Aliás, nem como bicho, porque alguns bichos nas nossas casas são tratados muito bem, mas tratados como bichos abandonados, né? Os pacientes com saúde mental, né? Aqui nessa casa nós temos uma frente parlamentar em defesa da reforma psiquiátrica, muito atuante, com muita atuação. Aqui nós temos projetos avançados, como, por exemplo, garantir a participação do Estado no cofinanciamento da política de saúde mental. Acabamos de aprovar um projeto, Flávio Serafino, eu sou coautor também, Eliomar também, o Bink, o próprio André, para garantir os centros de convivência como espaços de que podem ser beneficiados com esse financiamento. Então, é muito importante entender o que está em jogo. Nós estamos deslocando uma política consolidada, que se baseia nos centros de atendimento psicossocial, nos centros de convivência, em todo o conjunto da rede substitutiva de atenção psicossocial, para voltar a entender que quem tem algum tipo de transtorno mental tem que ficar segregado no manicômio, segregado no hospital, como se fosse alguém que não pudesse ter qualquer tipo de convivência social, o que só piora a situação dessas pessoas com esses transtornos. Por isso, eu quero aqui repetir, né, o mote que nos organiza, né, loucura não se prende, saúde não se vende, nem um passo atrás, manicômios, nunca mais nós vamos lutar para que essa portaria do Ministério da Saúde seja revogada e, ao mesmo tempo, não entendemos o que faz o Ministério da Cidadania atuando no financiamento de hospitais para pessoas com transtorno mental e com dependência química. Não tem Ministério da Saúde? Bom, que não tem, a gente sabe o que aconteceu na pandemia, mostrou que não havia governança e havia muita corrupção, isso sim, no Ministério da Saúde. Agora, não tem cabimento que o Ministério da Cidadania tenha ingerência sobre a política de saúde mental, que é uma outra distorção. Portanto, faço aqui essa denúncia, chamo a atenção para quem ainda não está atento sobre a tentativa do governo Bolsonaro de desmontar a política de saúde mental consolidada no Brasil, consolidada nos estados brasileiros, consolidada nos municípios, e é preciso alertar todos e todas para barrar essa agenda reacionária, essa agenda que, na verdade, inviabiliza o avanço no tratamento de pessoas com transtorno mental do Brasil. Muito obrigado. Ainda antes de finalizar, né, gostaria de também registrar os agradecimentos ao novo secretário de Obras e Infraestrutura do Estado, que atendeu uma solicitação encaminhada através do meu gabinete, né, do secretário Wagner Junqueira, secretário de Agricultura e Pesca do município de Angra dos Reis,
para que pudesse contribuir com o transporte da Ecobrita, né, da CSN, para fazer frente aos estragos que a chuva fez nas estradas rurais do município de Angra dos Reis. Também agradecer ao coronel Leandro Monteiro, que prontamente atendeu uma solicitação disponibilizando uma aeronave para transporte da menina Maria Eduarda, que necessitava, no domingo, de uma cirurgia de emergência. Maria Eduarda passa bem, não é? Assim são as notícias que seus familiares nos passaram. Então, a gente também registra os agradecimentos ao coronel Leandro Monteiro, do Corpo de Bombeiros. E também agradecer a presença, não é, no município de Angra dos Reis, do nosso governador Cláudio Castro e do nosso presidente Jair Bolsonaro. Ambos fizeram questão de ver presencialmente os problemas havidos nos municípios, para que pudessem dar a resposta e o atendimento de ambos os executivos. Então, não havendo mais oradores inscritos, a presidência encerra a sessão. Que todos retornem com Deus, né, um bom descanso e até amanhã.